do Heracleia na
Todos os advogados já sabem como funciona, né? Serão colocados agora no lobby e aos poucos a Isabela vai trazendo os advogados que irão fazer a sustentação oral à medida que nós formos chamando os processos para julgamento, tá? Então, muita sorte, muita saúde a todos. Desliguem o microfone e a câmera, tá? Por favor, é importantíssimo esse detalhe, tá? Pode tirar, viu, Isabela? Deixa apenas o doutor Flávio, dona Betânia, doutor Léo, Danilo, Maria Tereza, Nicolas e Tamires. São os seis primeiros. Excelência, apenas para mencionar, foi ficar aqui e o primeiro processo que eu tenho é com a doutora Cléia como relatora, que seria, acho que, o quinto da pauta de sustentação. E doutor Flávio também, a doutora Cléia relatora. Doutora Rosa e doutor Francisco, processo número 2 da pauta. Eu sou relator e vossas excelências se compõem a tudo. Eu estou olhando aqui no sistema, está dizendo que foi retirado de pauta. Vocês podem confirmar isso aí para mim, por favor? Se aparece essa informação para os senhores também. Porque eu não retirei de pauta. Eu sou relator. Aparece, vou confirmar, mas aparece. Eu estava fazendo um levantamento antes, mas vou confirmar aqui. Seu presidente, aparece. Retirado de pauta. Ô, Isabela. Aparece. E aí, como é que vai fazer? Eu não posso nem votar, não pode nem publicar. Tem como você recluir ele? Pergunta a Fernanda se pode. Salvo engano, presidente, se retirada de pauta não pode ser, o sistema não reinclui. Não Não sei aceita. se abriu. Salvo engano. Não, é verdade, eu me lembro. Já aconteceu isso aqui. Você lembra com o doutor Geilton? Veja aí se pode botar. Se não puder, a gente fala para a doutora Betânia, já intima ela para a próxima sessão. Entendeu? Para hoje não, só para quinta que vem, né? Bom. Então, doutora Betânia, por favor, pode ligar a câmera de Vossa Excelência. Hoje não, doutor. Doutora Betânia, infelizmente, por algum motivo, esse processo está acontecendo aqui no sistema com retirada de pauta. Eu sou o relator, né? E eu não retirei. Mas isso acontece, isso não é a primeira vez que acontece. Então, nós Tudo bom. vamos quitar essa questão, já marcar, já pautar. Então, vamos mandar abrir uma pauta extraordinária com esse processo para botar na sessão que vem, tá? Na quinta-feira. Na próxima Ok? sessão, então. Tudo Na bem. próxima sessão, viu? Tá, ok. Obrigada, doutor. Boa tarde. Nada. Boa tarde.
Pronto, todos já, então vamos lá. Então, colegas, o primeiro processo será aqui o item 3, né, e 7 da pauta. Doutor Léo Pérez e doutor Márcio Macedo Conrado, recorrente ao Estado, né, da Sede de Previdência, doutor Léo Pérez, e recorrido ao doutor Zé Augusto, através do doutor Márcio Macedo. Colegas, é o 2019-010-11-368. 2019-010-11-368. Doutor Léo, pode ligar a câmera. Seja bem-vindo, doutor Léo, à tribuna. Obrigado. Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 14h21, doutor. Fica à vontade. Senhor presidente, relator, senhores magistrados, servidores, advogados, minha boa tarde a todos. Senhor presidente, o autor, ele ocupava o cargo efetivo de arquiteto da CEPLAG. E durante pouco mais de 8 anos de sua vida funcional, ele teve cedido para o Pronese, que, como se sabe, é uma empresa pública estadual. E durante esse período em que ele teve cedido ao Pronese, ele recebeu uma verba, em decorrência da cessão, chamada complementação salarial. Não é uma verba própria do cargo efetivo dele de arquiteto da CEPLAG, mas é uma verba bodal, paga transitoriamente enquanto ele estava cedido à Pronese. Depois ele volta ao cargo de origem, né, passa um mês, deixa de perceber essa verba e se aposenta. Se aposenta por que regra? Pela regra do artigo 3º da Emenda Constitucional 47 de 2005, que é uma regra que permite que os proventos sejam fixados de acordo com a totalidade da remuneração do cargo efetivo. Qual cargo efetivo? O cargo de arquiteto da CEPLAG. Então, ele é aposentado com a integralidade desses proventos da remuneração do cargo efetivo. Mas pleiteia aqui que uma revisão do benefício para que passe a constar também um recálculo com a inclusão dessa complementação salarial que ele percebia na Pronese para alterar a média aritmética das remunerações de contribuição. Isso foi concedido pelo juiz Oacor. O que é que nos parece é que há dois equívocos na sentença. Primeiro é que não se observou que o autor se aposentou pela integralidade, pela regra de transição da Constitucional 47. Então, não faz o menor sentido você incluir essa verba no cálculo de uma média de remuneração de contribuição se os proventos não são calculados pela média, mas sim pela totalidade do cargo efetivo. Não é essa a base. Não foi usada a regra do artigo 40, parágrafo 3º do texto constitucional permanente, mas sim da regra de transição, né, que é muito mais simples a regra. Basta ver a última remuneração do cargo efetivo. E essa verba, complementação salarial, não se inclui na remuneração do cargo efetivo. O outro ponto é que, independentemente da regra, né, a Constituição ela impõe como limite dos proventos iniciais do servidor a remuneração do cargo efetivo como limite. É o artigo 40, parágrafo 2º da Constituição, que eu peço Vena para ler. Os proventos de aposentadoria e as pensões, por ocasião de sua concessão, não poderão exceder a remuneração do respectivo servidor no cargo efetivo em que se deu a aposentadoria ou que serviu de referência para a concessão da pensão. De modo que, se ele já foi aposentado para a integralidade da remuneração do cargo de arquiteto, qualquer outra verba transitória que não seja decorrente da remuneração do cargo efetivo, ela vulneraria o artigo 40, parágrafo 2º, já que os proventos iniciais superiores à remuneração do cargo efetivo. É verdade que há julgados dessa turma, mesmo do Tribunal de Justiça, que contemplam a pretensão autoral. Mas nenhum desses julgados, e nenhum deles, se observou a regra de concessão da aposentadoria, se pela integralidade ou se pela média, e essa vedação do artigo 40, parágrafo 2º. Recentemente, a jurisprudência do Tribunal de Justiça tem se alterado para reconhecer a impossibilidade de inclusão de verbas outras que não as do cargo efetivo nos proventos dos servidores. E eu gostaria de citar aqui um acórdão recente, de 31 de julho da primeira Câmara, que por ser recente não está nas razões recursais, em que a primeira Câmara deixou claro que a pretensão contraria a disciplina do artigo 40, parágrafo 2º da Constituição da República, com a redação que foi atribuída pela emenda constitucional número 20 de 98. E no voto do relator, desembargador Rui Pinheiro, Sua Excelência coloca de forma clara que a integralidade é o direito de ter os proventos de aposentadoria calculados com base na remuneração do servidor no cargo efetivo que se der aposentadoria, não podendo excedê-la. O cálculo pela
integralidade é mais vantajoso do que o elaborado pela média aritmética das remunerações da vida contributiva do servidor, já que preserva o valor da última e atual remuneração do cargo em que se der a aposentadoria. Como se vê, é um direito do servidor, na situação da requerente, optar pelas regras estabelecidas na emenda 47 ou na emenda 41. Mas, seja qual for a hipótese, seu benefício está limitado na forma do artigo 40, parágrafo 2º. É a apelação CIO 2019-00725629, de 31 de julho de 2020. Então, o que se postula é que na análise do recurso seja observado a regra em que o servidor foi aposentado, que é pela integralidade, não faz sentido alterar a média de contribuição, porque não é esse o critério do cálculo, e que seja observado o artigo 40, parágrafo 2º, que limita de forma taxativa os proventos da remuneração do cargo efetivo. Se ele já foi aposentado para a totalidade do cargo efetivo, não pode ser acrescida outras vantagens modais decorrentes de uma situação transitória em que ele estava cedido, ou seja, e que não estava exercendo as funções do cargo. Então, com essas brevíssimas considerações, é que o Sergipe Previdência pede a reforma da decisão de piso com a improcedência do pedido. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bem, doutor Léo, parabéns pela sustentação, como sempre. Doutor Danilo, Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 14h28, doutor. Fica à vontade. Pois não, presidente. Cumprimento a todos, uma boa tarde. Demais membros desta turma de sala, servidores, colegas advogados, em especial cumprimento ao procurador do Estado, agora aqui com quem divido esta tribuna virtual. Excelência, o caso dos autos já foi praticamente explanado pela parte recorrente, ao dispor que, de fato, o recorrido, oral todo, lá público, né, da CEPLAG, concursado, e que por alguns anos foi cedido à Pronese, empresa pública estadual do Sergipe, e durante esse período recebeu a complementação transitória que fez parte da sua remuneração, dos seus vencimentos, e este é o ponto que nós vamos insurgir com relação à sustentação do nosso colega e pedir com a devida incidência e incisão, incidiu a remuneração, contribuição previdenciária sobre a devida contribuição mencionada. O que é que isso quer dizer? Tomando como base o artigo 40, parágrafo 3º da Constituição Federal, é fato que o valor dos proventos de aposentadoria do servidor público deverá levar em consideração todas as remunerações que integraram o seu salário de contribuição, este de forma genérica pela Constituição, porque a Constituição ela não vai distinguir a depender do regime, porque quem fará isso será a pessoa jurídica, o órgão ou a entidade a qual esse servidor estiver vinculado. No caso aqui do Estado de Sergipe, é a Lei Complementar 113 de 2005, que explana no seu teor que tá a vantagem mencionada, objeto desta ação, ela pode sim ser integrada para o cálculo de aposentadoria, do valor dos proventos. Vejam que não estamos falando em incorporação desta vantagem no salário do cargo do vencimento de origem do servidor, mas sim que haja simplesmente a devida compensação, melhor dizendo, a devida consideração de tal parcela na hora do cálculo, porque senão haveria a seguinte situação: o servidor recebendo durante vários anos a referida parcela, sobre a mesma incidindo contribuição previdenciária para manter, né, o sistema do Sergipe Previdência. E simplesmente, no momento da sua aposentadoria, gerida pela autarquia hora recorrente, foram desconsideradas todas essas contribuições que foram recolhidas. Então, não se trata aqui de incorporação, o recurso da parte recorrente menciona até a aplicação da lei do PCCV ao caso concreto. Não é o que se falar nisso, porque não estamos falando em incorporação de tal parcela, mas sim que haja a devida correlação entre o que foi contribuído e o que agora deverá ser revertido ao servidor ora aposentado. Eu peço apenas uma pequena licença para ler um trecho, um pequeno parágrafo da sentença que esclarece toda a clareza.
O que importa para o caso em questão é que o autor trabalhou e contribuiu para a Previdência no período já assinalado na Pronese, e que o valor descontado para a Previdência foi com base na remuneração percebida naquele órgão, não sendo razoável, portanto, requerido ignorar todo esse período de contribuição para o cálculo dos proventos de aposentadoria do demandante. Ou seja, é apenas que seja correlacionado toda a contribuição que ele verteu durante esses anos, agora, para que possa usufruir e gozar da sua aposentadoria com o merecido valor respectivo. O Tribunal de Justiça já vem entendendo a matéria de forma bastante recorrente nestes casos, e apenas para citar da forma como a parte recorrente citou um precedente, também gostaria de citar um recente precedente, extrato dos autos da apelação civil 2017-008-23777, relatoria do embargador Ricardo Múcio, e que trata especificamente desse mesmo caso, cessão do servidor para outro órgão, com recebimento, percepção de parcelas que não ocuparam sua remuneração de forma incorporada, mas que tiveram a sua correlação ao final da lide, consideradas para fins de revisão do cálculo dos seus proventos de aposentadoria. É o que se requer, com essas considerações, o recorrido a manutenção integral da sentença proferida. Os cumprimentos, desejo saúde e uma boa tarde a todos. Muito bem, doutor Danilo, também parabéns à vossa excelência. Bem, ficou bem, né, cristalino agora para os colegas, né, para mim, a todos que estão assistindo, né, o contexto desse processo, né. Os advogados foram muito objetivos, né, e trouxeram a pauta de discussão, realmente os elementos circunstanciais que devem ser levados em consideração na formação do conhecimento. Dr. Léo, como sempre, né, demonstrando a sua corriqueira, honestidade intelectual, citou que essa turma recursal, o Tribunal de Justiça, sempre mantiveram o entendimento no sentido da sentença, né, e trouxe, fez a leitura recente agora, de uma decisão que, segundo ele, estaria indo na contramão desse entendimento anterior. Em verdade, com todas as vezes, a doutor Léo, eu vou continuar mantendo meu entendimento nessa situação, até porque na leitura que Vossa Excelência fez do voto do doutor Rui Pinheiro, nesse processo recente, onde haveria alteração de entendimento, o doutor Rui Pinheiro foi, e Vossa Excelência, honesto, né, fez a leitura pontual, deixou bem claro no voto que a aposentadoria por integralidade é muito mais vantajosa do que a aposentadoria pela média, né? Então, naquele caso específico que o doutor Rui Pinheiro julgou, que Vossa Excelência fez a leitura, pode ser que o entendimento tenha sido alterado para levar em consideração o fundamento que o doutor Rui quis alcançar, aquilo que seria, no caso, mais vantajoso para o servidor. E como muito bem o doutor Danilo pontuou, durante todo esse tempo que ele serviu no Pronese e recebia essa gratificação, havia um desconto para a previdência desses valores, né? Então, e é com esse entendimento que o Tribunal de Justiça, o recursal e o próprio juiz cita na sentença a fundamentação para entender a necessidade dessa adequação. Então, com essas considerações, né, nada é fixo. Doutor Léo, com certeza vou realmente, de repente, estudar a via de novo, até ver essa decisão que Vossa Excelência pontuou, doutor Rui, mas na forma como Vossa Excelência colocou, deixou bem claro, doutor Rui, que a aposentadoria por integralidade é sempre mais vantajosa do que a aposentadoria pela média, né, naquele voto que Vossa Excelência leu. E nesse caso não é aqui. Então, nesse caso, no meu voto, inclusive, eu cito a decisão do doutor Rui Pinheiro, aqui de 28 de maio de 2019, com base no artigo 40, parágrafo 3º da Constituição Federal, está no meu voto, né? Vossa Excelência depois pode ficar à vontade, né, para evitar que a gente perca tempo aqui com essas formalidades. Eu vou anunciar o voto e chamar os colegas. Então, eu estou mantendo a sentença conforme lançada, negando o provimento ao recurso. É com o meu voto. Doutora Cléa. Doutora Cléa, o microfone, Vossa Excelência. Está ativado agora? Tá. Eu peço vista. Bom, a doutora Clé pediu vistas, ok. Agora, veja, eu estou saindo de férias amanhã, tá?
Uhum. E aí eu não voltaria para a turma. Como faz? Eu volto para uma sessão, é isso? Vai ter que chamar para uma sessão específica. Porque como houve sustentação oral, eu dei sorte, fiquei vinculado com a senhora e com o doutor Francisco nesse processo. Ah, certo. Entendeu? Tá certo. Então, o doutor Francisco vai aguardar o voto do vice-doutora Cléo? Claro. Perfeito. Perfeito. Então, doutor Léo, doutor Márcio, doutor Danilo, doutora Clepe do Vistas, e posteriormente será marcada uma sessão para o julgamento, tá? Um abraço. Boa tarde a todos. Obrigado. Bem, senhores, vamos lá. 2020-0100-3416. 2020-0100-3416. Doutora Maria Tereza Targino, ora, por favor. Seja bem-vinda, doutora. Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 14h36. Fique à vontade. Boa tarde a todos. Cumprimento o excelentíssimo senhor juiz relator, doutor Francisco Alves, colegas advogados, demais presentes. Bom, o caso trata-se de um recurso do Estado contra a decisão que determinou tanto o Estado quanto o município o fornecimento do exame de painel. E este exame em específico, ele não se encontra padronizado no âmbito do Sistema Único de Saúde, ou seja, ele não é regularmente fornecido. Senhor presidente, pela ordem, doutora, só um minuto. Senhor presidente, o Estado é o recorrente que está falando da tribuna, né? Sim. Não é isso? Isso. Há uma preliminar de incompetência? Sim, é necessidade de inclusão da União no polo passivo da demanda. A preliminar está sendo acolhida. Doutor Francisco, doutora Maria Tereza, está querendo informar que já há unanimidade no sentido da pretensão do Estado. Certo. Ok? Ok, então. Doutor Francisco, é isso mesmo? Exatamente. Bom, perfeito. Então, a preliminar de incompetência. Com remessa para o Justiça Federal. A turma conheceu e reconheceu do recurso, e reconheceu a incompetência da turma EcoSal para análise do feito. Muito obrigada e bom trabalho a todos. Bom trabalho, doutor. Um abraço. Dando prosseguimento, colegas. É o 2000... Ah, não. Esse doutora Cléia, ela é relatora. Então, vamos pular, né? Vamos agora para o processo 2000... Doutor Aldo, eu posso relatar agora. Aqui está sossegado, sem ninguém. Bom, então eu vou ter que conversar por primeiro, viu, doutora? Porque o doutor Flávio é a senhora, tá? Então, tá. Então, vamos lá, vamos começar por primeiro, meu colega. Qual o número? É o 2019-0100-8981. Doutor Flávio Augusto. Doutor Flávio. Ele está aqui. Pronto. Doutora Cléia, então eu vou chamar o processo, viu? Tá. Então, ligue a câmera depois de Vossa Excelência. Colegas, é o 2019-0100-8981. Doutor Flávio, seja bem-vindo. Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 14h38. Fique à vontade. Só aguarde um pouquinho, porque você conseguir ainda abrir o processo, tá? Pois não. Doutor Flávio está tranquilo. O Flamengo ganhou, ele está sem pressa, está de boa. Tá. Tudo certo. Podemos, doutor. Já pode? Muito bem, doutor Flávio, fica à vontade. Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 14h40. Fica à vontade. Bom, minha saudação ao juiz-presidente, doutor Aldo, demais magistrados, colega de posição, doutora Rosa, juiz-relatora, doutora Cléa, eventual da Justiça, colegas que sustentaram, que irão sustentar, e todos aqueles que nos assistem através do YouTube. Boa tarde a todos. Pois bem, se trata de um recurso nominado, excelência, onde a parte recorrente pleiteia a reforma da sentença para que seja julgado procedente o pedido de uma reparação moral, visto que na sentença, reconhecida a falha na prestação de serviço, todo o transtorno suportado pela consumidora, a recorrente, e, no entanto, a magistrada entendeu pela não condenação em danos morais. Uma decisão que, além de contrariar a doutrina mais abalizada e a jurisprudência pacificada, também contrariou o enunciado número 11
desta contesta por uma recursal. A situação é que a recorrente efetuou uma compra de um produto no dia 11 de outubro de 2018, com prazo estipulado para recebimento daquele produto no dia 22 de novembro de 2018. Então, são 24 meses aguardando a entrega daquele produto. Sobre esse tema, como já foi dito, a Turmexol já aplicou o interimento, no sentido de que a demora ou não entrega do produto adquirido pela internet acarreta, em regra, o dano moral. Trazendo para a realidade concreta, quando o consumidor ele celebrou o contrato com a empresa, é óbvio que ele não descartava a ocorrência de eventuais erros, mas esperava, como qualquer um de nós espera, uma prestação de serviço eficaz que não demandasse ajustes mensais por coisas triviais. Nenhum consumidor espera, e nem a legislação específica permite, que se transfira o ônus do bem prestar o serviço à auditoria do insuficiente. Né? Mesmo depois de tantas reclamações e uma busca pela resolução administrativa pela parte autora, a parte rela, a recorrida, ela continuou a ignorar e, dando de ombros, prestar um serviço menos que satisfatório. Na situação vertente, extrai-se que uma culpa consciente, mesmo informado dos constantes equívocos, fez ouvir o mercador literalmente e deixou o consumidor dever de reclamar todo o tempo, muito embora a sua parte, o pagamento integral, estivesse feito de maneira regular. Então, até mesmo o mais dedicado monge, com toda a sua paciência, cederia diante meses de descaso consciente. E aqui, nessa situação que estamos tratando, são 24 meses, 2 anos, aguardando o recebimento desse produto. E esse caso se estende, esse descaso consciente se estendeu até mesmo essa demanda. Infelizmente, é uma prática habitual das grandes empresas que, por ironia, consomem o tempo útil do juízo por aspectos formais e atrasam a prestação jurisdicional. E claramente roubam o tempo do magistrado, que é curto e finito, em prejuízo dos milhares de processos que demandam pronto atendimento. Nesse caso, porém, não há indenização, mas sim as sanções processuais. O tempo é sagrado, Excelência. E, embora tenhamos todos o hábito de desperdiçá-lo, acreditamos sempre haver um amanhã. Vejo como é importante salutar a importância do tempo. Eu tenho aqui 5 minutos para falar, são 5 minutos que podem decidir a vida de muita gente. Então, eu tenho que usar muito bem esse tempo, da melhor forma possível. Então, Vossa Excelência, imagine 24 meses aguardando um produto chegar, 2 anos. E aí a consumidora busca uma resolução administrativa, prezando sempre buscando reequilíbrio na relação do consumo, harmonia entre as partes, e aí descobre que está falando com um robô, está falando com uma máquina, e que não vai resolver o seu problema. O problema é que não deveria nem existir, porque em um mundo ideal era apenas uma compra realizada pela internet. O ministro Barroso, ele costuma dizer que o advogado futuro é aquele que evita a demanda, mas contra essa recorrida a Magalu, é impossível evitar a demanda, porque não existe compromisso algum com a prevenção, nem mesmo com a resolução administrativa. Né? O que há, sim, é um compromisso com o descaso consciente. E decisões como essa é que alimenta esse descaso com o consumidor. Culpe salientar que na decisão, na sentença, a magistrada afirmou que o enunciado número 11 estava revogado desde 2017 e ainda se tratava de situação diversa do caso em tela. Então, nós buscamos a turma recursal, que de pronto já respondeu que os enunciados estão ativos, estão em vigor, e o enunciado número 11 está efetivamente sendo aplicado, inclusive em recente julgado, agora no dia 31 de agosto, foi aplicado em situação semelhante no processo. Então, Excelência, está caracterizada, ao nosso sentir, a falha prestação do serviço, ensejando a aplicação do artigo do CDC, o atraso do produto, o prazo avançado, especialmente ultrapassando a seara do mero aborrecimento, não sendo comprovada nenhuma causa excludente de responsabilidade. Como salientar também
juízo material suportado e já está plenamente comprovado nos autos. É, então, excelência, com base nesses argumentos que nós pedimos aqui o total provimento do recurso no sentido de reformar a sentença de piso e condenar a recorrida ao pagamento de uma reparação moral pela falha da prestação de serviço já reconhecida na sentença, por todo o transtorno ocasionado e pela aplicação do enunciado número 11, já pacificado por esta egrégia turma recursal. Quando se fala em quantificação, é importante algumas informações, porque estamos atravessando um período de pandemia. Então, quando se fala em quantificação no arbitramento do valor referente ao dano moral, é bom que se diga que a recorrida Magalu, no último trimestre, teve um faturamento de 7,7 bilhões de reais, um crescimento de 73% em sua plataforma de venda online. É sempre importante fazer análise do caso concreto, porque estamos passando por uma situação de exceção, mas que não pode ser colocado todos no mesmo bojo. Então, com base nesses argumentos, pedimos o provimento do presente recurso. Pede espera deferimento. Tudo bem, doutor Flávio? Doutora Cléa, Vossa Excelência. Veja só, se trata de um processo simples, tá? É um atraso na entrega do produto comprado pela internet, no magazine. Ocorre que 4 meses depois, além de não ter sido entregue o produto, não houve restituição, nada foi falado ao consumidor. Então, o juiz do primeiro grau condenou a restituição do valor, porém não condenou a indenização do dano moral, tendo em vista o produto. E não achou que isso causasse impacto na esfera psicológica enquanto consumidor. Entretanto, eu entendo que é um imenso de respeito com o consumidor, além da não entrega do produto, a retenção do valor pago por ele, e acho que essa sensação de descaso vivenciada e o desvio produtivo dele mesmo, porque para buscar a restituição do bem, para receber a restituição do bem, precisou ajuizar o processo, eu entendo sim, caracterizado dano moral e arbitro no valor de R$ 2.000, que eu considero suficiente e adequado para o caso concreto. Ressaltando que a empresa também que tem um desempenho a nível financeiro divulgado. É como voto, pelo provimento parcial do recurso. Muito bem, doutora Cléa. Doutor Francisco? Doutor Aldo, se Vossa Excelência permite, a doutora Cléa, eu e o senhor na composição. Isso. Mas não está aparecendo para mim. É a mesma coisa, o senhor deve ter colocado 2020 processo, o processo é 2019. Dê uma olhadinha o que aconteceu comigo. Eu não apareço na composição, não. Por isso que não estava aparecendo na tela também. E eu não prestei atenção, é sempre bom ouvir o doutor Flávio, né? Para mim, eu não estava participando da... tranquilo. Mas eu já votei aqui, eu tinha lido... Já tem meu voto já, é verdade. Uhum. Doutora Rosa, então, Vossa Excelência, dê seu show aí. Eu sigo a doutora Cléia no valor de R$ 2.000 a indenização, o valor dela. É como voto. Perfeito. Doutor Flávio, eu confesso que realmente eu não prestei direito a atenção à sua sustentação, mas o voto da doutora Cléia já tinha sido lido por mim anteriormente, eu acompanhei na íntegra, tá? Então, por unanimidade, a turma conheceu, deu provimento ao recurso, fixando o valor do dono moral em R$ 2.000. Um abraço, doutor Flávio. Tá certo, muito obrigado. Saúde para todos, saúde para a dona Lígia. Um abraço. Doutora Cléia, Vossa Excelência... Você na relatora, nós vamos agora para o 2020-01-25 de julho. Doutora Tamir e doutor Nicolas, estão aí, por favor, os advogados. Sim, excelência. Recorrente é doutor Nicolas. Então, colegas, 2020-01-25 de julho, doutor Nicolas, 5 minutos, iniciando às 14h50, doutor, fique à vontade.
Obrigado, excelência. Inicialmente, gostaria de saudar essa colega da turma, na pessoa do presidente, mas estendendo também aos demais juízes. Saúdo também a doutora Isabela, que muito nos auxilia. Saúdo também a doutora Tamires, em nome de quem saúdo os demais advogados e os demais ouvintes. Excelência, sendo bastante conciso, né, Vossa Excelência já conhecem a matéria, é bastante conhecida de contratação de seguro. Nesse caso específico, excelência, há um contrato, uma proposta de adesão ao contrato, em que há especificamente as cláusulas de contratação de seguro, contratação de envios por mensagem, enfim, e diversas outras cláusulas, né, que, embora seja um contrato de adesão, esse contrato, ele permite ao autor, né, ao cliente, escolher aqueles serviços que, para além do serviço de cartão de crédito, quais são aqueles serviços específicos que ele vai aderir ou não, seja ele a contratação de um seguro, seja ele a contratação de mensagens por SMS informando as movimentações e outros dados específicos. E, enfim, existe uma série de contratações, se a pessoa quer um cartão adicional e tudo mais. E nesse caso específico tem a cláusula, a pessoa marca se quer, sim ou não, inclusive assina do lado, informando que de fato concorda com aquela cláusula, ou seja, ela está bem específica, ela está bem clara, de forma que um consumidor ele pode observar, ele pode verificar que inclusive ele pode marcar não, ele pode desejar não contratar aquele serviço específico, o que não é o caso. Nesse caso especificamente, né, após ser constatada com o ingresso com a ação e o Banco Itaú ter ciência dessas reclamações, inclusive foram cancelados, porque é direito também do autor, ao momento que reclamar, suspender a contratação desse serviço. Mas até que tenha sido cancelado, até que o Itaú tenha tido conhecimento dessa reclamação, essa contratação era plenamente válida. E é por essas razões, com todas as vênias da autora, com todas as vênias ao entendimento contrário, inclusive do juízo de origem, que se pede para que seja reformada a sentença e afastada a responsabilidade do banco nesse caso. Obrigado, excelência. Muito bem, doutor Nicolas. Doutora Tamires, Vossa Excelência, fica à vontade, 5 minutos, iniciando às 14h52, doutora, fica à vontade. A senhora agora pode ligar o microfone para que a gente possa ouvir Vossa Excelência. Doutor, muito agora bem. Foi? Pronto. Pode recomeçar. Boa tarde a todos, cumprimento a todos presentes. Diferente do que foi dito pelo advogado do recorrente, além das prestações que vieram a mais sendo cobradas no cartão da recorrida, referente ao contrato de seguro, mensagem, que ela desconhece a sua aquisição, a partir da quinta parcela, que foi também dito isso na inicial, a partir da quinta parcela, a recorrida passou a receber cobrança em valores exorbitantes. E ao observar, por exemplo, no mês de julho de 2018, o valor da sua fatura seria R$ 75,00, que foi o valor referente à participação de uma máquina de lavar que ela adquiriu, no valor de R$ 750,00, dividido em 10 vezes, ela recebeu uma cobrança no valor de R$ 513,00. E assim sucessivamente. A recorrida entrou em contato diversas vezes com a recorrente para tentar resolver administrativamente essa situação, da qual não foi resolvida, ela continuou recebendo as cobranças. Em alguns momentos, a recorrente estornou o valor, crédito para o cartão da recorrida, mas em outros momentos ela fez aquele parcelamento automático e em observação à fatura, a recorrida ela percebeu também que o valor do cartão final que constava na fatura era diferente daquele que ela havia contratado. Também, com um período, ela recebeu 2 cartões de crédito em sua casa, que ela não solicitou da recorrente, e não desbloqueou. É tanto que também tem a imagem do cartão nos autos. A recorrida, a todo momento tentou resolver administrativamente, tanto que ligou por diversas vezes para a recorrente, mas não foi resolvido o seu problema.
Desta forma, a recorrida pagou algumas faturas da forma que deu, porque ela é uma pessoa que recebe pouco, que ganha pouco, e o orçamento dela estava apenas a parcela de R$ 75,00, mas ela foi pagando porque ela não queria que seu nome fosse negativado. Mas chegou um momento que ela não conseguiu mais adimplir, uma vez que os valores das faturas foram aumentando. Então, a sentença do juízo de primeiro mostrou a moldada dos ocorridos, nesses termos pede deferimento e a manutenção da sentença de primeiro grau. Obrigada. Claro, doutora Tomiz, muito bem, parabéns também. Doutora Cleia, Vossa Excelência. Meu voto é pela manutenção da sentença. O que houve aqui também foi uma falha no momento do estorno desse valor cobrado, porque não foram estornados encargos decorrentes. Eu vou ler aqui a ementa, tá? Recurso nominado, direito consumidor, cobrança indevida, compra contestada pela consumidora, cobrança em fatura de cartão de crédito, valor estornado, fraude que ensejou o financiamento da fatura e encargos não estornados pela demandada. Falha na prestação de serviço, configurado o artigo 14 do CDC, parte demandada não se desenvolveu de provar a existência do fato de modificativo extintivo, ausência de excludentes de responsabilidade, repetição do débito em dobro que se impõe, ausência de dano justificável, situação que ultrapassa o mero reconhecimento quanto a um antigo de R$ 3.000. É suficiente a leitura da ementa? Sim, por mim sim. Então, o voto é pelo conhecimento e desenvolvimento do recurso. Muito bem. Doutora Rosa. Com a relatora. Também com a relatora. Por unanimidade, a turma conheceu o recurso e negou o decreto. Oi, doutora Tamires. E com relação à condenação do... Desculpa. Sim. Doutora Cleia, os honorários. Pode ler, doutora Cleia, os honorários. 10% sobre o valor da condenação. Ok. Ok, obrigada, então, doutores. A unanimidade da turma conheceu e negou o provimento ao recurso. Um abraço, doutor Nicolas. Ou não, o senhor fica, né? O senhor tem outros processos aqui. Até daqui a pouco. Colegas, doutor Francisco, o processo 34 da pauta, que é o 2020-0100-3087. É Francisco, Rosa e eu. Ele está com aquele mesmo problema daquele meu processo. Ele está como se tivesse retirado de pauta, doutor Francisco. E não tem como incluir mais. Então, na pauta extraordinária, que vai botar semana que vem esse meu, vai incluir esse do senhor também. Ok? Ok. É o item 34. Ele está retirado de pauta, viu, Isabela? Anota aí. Ok? Então, presidente. Pois não. Mas, então eu tô fora, né? Desse processo. Ah, porque o senhor não está na próxima sessão, né? É. Ah, não. Então, como houve sustentável, não tem vinculação. Exatamente. E ele já está de pauta. Não dá nem para fazer hoje, como a doutora Rosa me lembrou no início da sessão. Não dá para a gente reincluir. Certo. Ok. O item 34, doutor Everton, Vossa Excelência tem os processos, já fica sabendo, e o item 34 vai ser pautado posteriormente em outra sessão, tá? Vamos lá, em continuidade. Colegas, 2020-0100-4004, doutor Nivaldo, por favor. Pode ligar a câmera, doutor Nivaldo. Boa tarde, excelência. Boa tarde, doutor. Espera aí. Doutor Nivaldo, seja bem-vindo à tribuna. Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 15 horas, doutor. Fique à vontade. Gostaria de cumprimentar a todos, especialmente a relatora. Trata-se de um recurso interposto pela Sorocred, visando a reforma da sentença proferida pelo juiz de primeiro grau, onde fora condenado ao pagamento de R$ 1.000 em razão a uma negativação indevida, feita em nome do cliente e hora recorrida.
Inicialmente, excelência, é importante trazer à baila os fatos que antecederam a negativação. O cartão de crédito da Sorocred fora feito em uma instituição parceira oficial desta, a Itabaiana, onde estavam sendo feita uma compra, e para ajudar o cliente, concederam a este um cartão de crédito, sem qualquer anuidade ou outras desvantagens. O consumidor, ora recorrido, disse que não havia problema e fez esse cartão, lá no balcão da Le Biscuit, certo? Pagava as suas contas rotineiramente após a chegada dos correios, da fatura. Certa feita, o Sorocred disse que enviou em sua contestação, mas não chegou. O consumidor começou a ligar para a Le Biscuit para perguntar como é que estava a fatura dele. E a Le Biscuit falou que não estava enviada e estava esperando chegar. Tudo bem. Ligou diversas vezes, foi juntado aos autos os protocolos, como bem informado, não contestado pela recorrente, e não chegou. Quando chegou, chegou com só na fatura seguinte, com juros de R$ 120,00, em média. A fatura de R$ 500, R$ 120 foi de encargo. O fato pode ser comprovado na folha, na folha 19. Na fatura da folha 19 mostra lá que tinha um juros de R$ 120,00, por causa desse atraso. O cliente ligou para lá, reclamou, mas falaram, olha, você pagou em atraso, você vai ter que pagar os juros assim mesmo. O cliente falou, olha, indignado, pagou integralmente o valor, sem problema algum, um mês de atraso. No mês seguinte, ele recebeu uma nova fatura com a cobrança de R$ 29,00, referente a uma taxa de cobrança. Ele ligou para lá novamente, foi informado nos autos do protocolo, protocolo novamente não contestado, contestando esse valor, que seria referente a uma cobrança pelo atraso. Ele falou, eu paguei os juros de R$ 120,00, equivalente a 23% da fatura, e ainda vou pagar uma taxa a mais referente a uma cobrança no mês seguinte, essa fatura. Claro, vai ter que pagar. Ele falou, não, tentou administrativamente para retirar essa cobrança, não deu certo. No outro mês, o recorrido teve seu nome negativado em razão dessa cobrança, que não justificaram o valor desses R$ 29,00. Ele não tinha ciência de que existia uma taxa de cobrança por atraso e também não houve nem qualquer ligação para ele para cobrar, não houve qualquer e-mail, não foi comprovado nenhum gasto referente a esses R$ 29,00. Nos autos, inclusive, foram juntados diversas páginas, e nas páginas 24 e 26, que em reclamação administrativa, a Sorocred costuma tirar essa cobrança, por ser bastante abusiva, né? Não, como na situação oral passada, foi relatado pelo Nicolás, uma que visa a desfavorecer o consumidor, deve sim ser especificada. Como ele disse, né, no caso dele, tem até a marcação de um X, uma assinatura. No caso em concreto, é um contrato de adesão, onde nesse contrato de adesão sequer consta a assinatura, como foi bem observado pelo juiz de primeiro grau, que disse que não tinha como o recorrido agora saber da existência dessa cláusula, mesmo que soubesse da existência dessa cláusula, deveria ser comprovado os gastos que foram observados para cobrar esse valor. Não há um documento nos autos informando que houve uma cobrança administrativa, nem uma cobrança judicial, nem nada. Foi um mero atraso de fatura, e esse mero atraso, inclusive, se deu por conta da desídia da própria recorrente agora, que não enviou a fatura. O recorrido tentou, por diversas vezes, entrar em contato, não houve, mas tudo bem, não pagou, paga com juros, né? 23% de valor de juros foram pagos integralmente, mesmo se surgindo, foi pago o valor, e depois, de maneira arbitrária, cobram mais uma taxa referente à cobrança, negativo no, do recorrido em razão dessa taxa, e ainda demora mais de 40 dias após a sentença para retirar o nome do consumidor dos cadastros de proteção ao crédito, inclusive ensejando um cumprimento provisório para responsabilizá-lo por isso. Ou seja, é evidenciada tanto a má prestação como um descaso da empresa ora recorrente com o consumidor, né? Que não pode se passar despercebido
tanto a alta taxa de juros cobrada, que não está sendo contestada em momento algum nos autos, inclusive foram pagas conforme comprova a folha 19, que tem a fatura paga integralmente, os juros, mesmo sendo abusivo, mas sim está contestando a cobrança de uma taxa totalmente desarrazoada, referente a uma cobrança extrajudicial, foi tentada administrativamente por diversas vezes, tem mais de 7 protocolos a constar usados, tem na folha 5, tem na folha 6, em momento algum foi observado, mesmo acostando também aos autos documentos do Reclame Aqui, onde a empresa tira o nome do SPC, ou até mesmo estorna o valor, né? E mesmo assim foram mantidos o nome do consumidor no cadastro de proteção ao crédito. Então, excelência, nesses termos, a gente pede a manutenção da sentença, proferida pelo juiz do primeiro grau, para prestigiá-lo também, para também destacar, como bem comentado o doutor Aldo fez semana passada, que as empresas de instituições de crédito, na pandemia, não teve qualquer abalo nas suas operações, inclusive com o aumento, o que não justifica qualquer mudança. Então, a gente só está pedindo aqui a manutenção. Eu agradeço a todos pela atenção e, nesses termos, eu peço deferimento. Muito bem, doutor Mivaldo, parabéns. Doutor Francisco, Vossa Excelência. Senhor presidente, aproveito que essa primeira fala mais demorada para saudar a todos, saudar os servidores, os advogados presentes, e especialmente o advogado que muito bem sustentou da tribuna. Tão bem que revela a importância desse momento. Eu havia construído um voto no sentido de que parto dos R$5.000, que é o meu parâmetro, é o parâmetro que eu observo a partir de decisões do Tribunal de Justiça, na primeira etapa do método bifásico de arbitramento, pela negativação em si. Mas reconheço, como bem explicado da tribuna, que houve toda a circunstância que envolveu essa lesão final. Final porque, como o advogado disse, demorou-se 40 dias para poder retirar a negativação. Então, havia primeiro imaginado em reduzir, em fixar a indenização em 6 mil. Na segunda etapa do método bifásico, subir de 5 para 6. Mas, diante do que foi exposto, que nada mais é do que está nos autos, mas pintado com vivas cores, isso é muitas vezes importante para o jogador, eu vou manter a sentença negar provimento ao recurso. E mantendo em R$8.000 a condenação, pelo desvio produtivo a partir das reclamações, das tentativas de solução que o consumidor envidou esforços, mas não obteve êxito. É como voto. Muito bem, doutor Francisco. Doutora Cléa, Vossa Excelência. Acompanhe. Também, eu já estava nessa linha, né? Doutor Francisco foi muito... como sempre, né? Na verdade, muita gente pergunta por que é que Aldo gosta da Correpsal, a segunda vez que eu venho para a Correpsal, isso aqui é uma doidice, processo demais e tal. Mas só em rever os colegas, né? Agora virtualmente, mas presencialmente, era Rosa todo dia, Pablo, Geilton, essa turma, Cléia, Chico. Então, e a gente aprende com os colegas, né? Cada um tem sua peculiaridade e o senso de justiça de cada um, com a experiência de Suiene, na sessão que teve aqui também, ensinando, dando detalhes para a gente. E realmente é fundamental a sustentação oral, principalmente quando ela é bem feita, né? Fazer a sustentação oral, como eu já soube que vem aqui, só para poder, sei lá, receber de repente o dinheiro para fazer a sustentação e encher linguiça. Aí, às vezes, entende como tem que defender. O doutor Nivaldo, ao contrário, ele se comportou como realmente a verdadeira advocacia tem que se comportar. Né? Tanto que convenceu o doutor Francisco, que de forma honesta, né, anunciou que alterou o seu entendimento durante a sustentação oral, procedimento esse que já aconteceu aqui com todos nós aqui, toda Rosa, eu, todo mundo já mudou aqui durante a sustentação. Então, acompanho na íntegra o ilustre relator, por unanimidade, o doutor Nivaldo, da turma, conheceu e negou o provimento ao recurso. Parabéns. Obrigado e tenha uma boa tarde a todos. Cuide-se. Um abraço. Doutor Gabriel. Doutor Gabriel. Excelência, estou presente. Muito bem, doutores, é o 2020-0.970.
2020-01970. Doutor Gabriel, Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 15h10, viu? Obrigado, presidente. Boa tarde a todos os presentes, senhores julgadores, colegas advogados e servidores. É, no caso dos autos, excelências, trata-se de uma negativa servida recorrida em desfavor do consumidor, a recorrente e recorrido, que ambas as partes interpuseram um recurso mediado. Meu cliente, senhor Antônio Moura, ele, em sua fatura no cartão, do cartão de crédito, ele foi cobrado indevidamente pela empresa Bi Yong e Vaquejada Serrinha. São várias cobranças que foram testadas tempestivamente pelo consumidor. Ele retraiu esses valores que ele sabia ser indevido e comunicou ao Banese Card, ao Bradescard, de forma imediata. E o próprio Bradescard, ele reconheceu que essa cobrança era indevida, estornou esses valores. No entanto, em faturas seguintes, as cobranças insistiram e outras foram revertidas sob a rúbrica reverso de crédito voucher. Então, embora num primeiro momento a empresa tenha reconhecido a reclamação administrativa, houve uma grave falha na prestação de serviço ao manter essas cobranças que já haviam sido afastadas. Então, parcela dessas cobranças, se vê muitas inclusões nas faturas e, no entanto, essa cobrança devida, o cartão havia sido cancelado, não houve compras posteriores e ele manteve os pagamentos que ele reconhecia que contraiu, que foram as compras parceladas, manteve o pagamento. No entanto, a empresa não voltou atrás em relação ao parcial cancelamento que ele já tinha imputado e que a empresa tinha conhecido. No curso do processo, a empresa não trouxe nenhuma demonstração, o juiz, de forma brilhante, manteve a decisão de piso, proferiu sentença reconhecendo a ilegalidade das cobranças, destacando que a recorrida Bradesco não trouxe nenhum documento que afastasse a sua responsabilidade. De igual forma, no recurso, ela insiste com teses que não têm ligação com as alegações autorais, excelências, e entende que caberia ao consumidor trazer uma prova do cancelamento da empresa que ele imputa como indevida, o que não vem ao caso porque ele sequer sabe de que se trata esses dois lançamentos. Não sabe nem se é no Brasil, porque o termo ele é diferente. E a nossa sustentação é no sentido de ser mantida a sentença desse quesito e o recurso interposto pela parte consumidora é no sentido de dar de adequar o arrecado a título de dano moral aos parâmetros dessa respeitosa turma juradora, bem como que seja aplicada a súmula 54 do TJ, no sentido de que o valor do juros seja a partir do evento danoso, diferentemente do aplicado pelo respeitoso magistrado de piso. Então, salvo o melhor juízo, excelências, resta bem caracterizado que houve uma gravíssima falha na prestação de serviço, no sentido da empresa não manter as cobranças que já havia afastado, e aí ensejando uma situação grave de negativação indevida por culpa exclusiva da empresa, e é nesses termos que peço deferimento, peço provimento do recurso pela parte autora. Tudo bem, doutor Gabriel, parabéns, como sempre. Doutora Rosa, Vossa Excelência, com a palavra. Boa tarde a todos, boa tarde, colegas magistrados, ilustres servidores, nossa chefe de secretaria, substituta Isabela, doutor Gabriel, um prazer enorme. Saudando um saldo todos os advogados que acompanham, que estão também fazendo as sustentações, as assessorias de colegas e minha assessoria especial e meu estagiário, que é uma pessoa muito especial.
Doutor Gabriel, meu voto vai no sentido, converge quanto à questão de fundo e ao valor com os interesses de Vossa Excelência, só divirjo quanto à correção. Vou ler, recursos inominados, direito do consumidor e processual civil, inclusão em cadastro de inadimplentes, autor que informa ter contestado as compras não reconhecidas, ausência de impugnação específica das alegações exordiais, contestação da dívida conforme narrado pelo autor, que se acolhe como verdade, por presunção. Parte requerida não fez prova modificativa, extintiva ou impeditiva da pretensão autoral. Artigo 373 do CPC, negativação indevida, responsabilidade objetiva. Artigo 14 do CDC, falha na prestação de serviço é reconhecida pela sentença de origem. A sentença de origem. Em sede recursal, a demandada passa a impugnar e contestar as despesas. Impossibilidade de inovação em sede recursal, parte autora que pleiteia a majoração do valor arbitrado a título de indenização por danos extrapatrimoniais e aplicação da súmula 54 do STJ. Quanto indenizatório mantido no importe de R$7.000, porque em sintonia com o padrão do colegiado e extensão da lesão verificada. Precedentes desta turma recursal, impossibilidade de aplicação da súmula 54 do STJ, por se tratar de uma relação contra recursos conhecidos e desprovidos. Em verdade, a empresa, como bem disse o autor, o ilustre autor, o primeiro grau de jurisdição é salientado pelo colega que proferiu a sentença, impugnou não especificamente os fatos, nem a contestação, nem as despesas não reconhecidas pela parte autora. Em sede de recurso, inovando, passou a impugnar, dizendo que o autor, também recorrente, deveria ter juntado um documento timbrado da empresa suposta credora solicitando o cancelamento da negociação. Ora, como bem salientou o doutor Gabriel, se ele nem sabe onde está essa empresa, nunca ouviu falar da empresa, não recebeu o endereço da empresa, como juntar qualquer documento? Então, diante desses fatos, mantenho in toto a sentença de primeiro grau de jurisdição. Saliento que, em verdade, muitas das negativações eu arbitro em R$8.000, não é sigilo para ninguém. Entretanto, eu também gosto de prestigiar o juiz que apreciou toda a prova, que analisou o processo na sua origem, quando o valor não é extremamente destoante ao valor que eu entendo como devido com o meu caso de subjuiz. É como voto. Doutora, doutor Francisco, por favor. Senhor presidente, é aquela história, a gente vem para a turma para aprender também. Mas é preciso manter uma certa coerência com o que eu atuo, o que eu uso na área. Em caso de negativação indevida, o parâmetro é R$5.000, pela negativação em si, com todas as vendas da doutora relatora e do colega sentenciante. E não encontro nos autos, fui até agora rapidinho aqui na inicial, tentar ver se havia alguma outra circunstância que me autorizasse, na segunda etapa do método de arbitramento, a subir a 7 mil, mas eu mantenho em 5 mil, dando provimento, portanto, parcial ao recurso da fornecedora e negando provimento ao recurso do consumidor, é como voto. Eu, na verdade, eu penso um pouco diferente, né, do Francisco, meu valor é sempre mais alto, e para evitar cálculo de voto médio, e como o doutor Francisco já fixou em 5, a doutora Rosa manteve a sentença em 7, qualquer valor que eu fixar maior, ficará em 7 pelo cálculo médio. Então, eu vou acompanhar a ilustre relatora, né, com essa ressalva, mantendo a sentença na íntegra. Então, por unanimidade, a turma conheceu do recurso, por maioria, negou provimento ao recurso da empresa, e por maioria, negou provimento ao recurso do consumidor. Obrigado. Um abraço. A todos. Uma boa tarde. Tchau. Até mais. Doutor Yuri. Doutor Yuri.
Do Yuri. Yuri Figueira, apareceu aí já. Boa tarde. Boa tarde, colegas. 2019-010-12-820. Boa tarde. Boa tarde. Então, Yuri, excelência, seja bem-vindo à tribuna. Posso 5 minutos, iniciando às 15h20. Fique à vontade. Primeiramente, excelências, gostaria de cumprimentar o nobre relator Francisco Alves Júnior, demais juízes membros desta turma, caros colegas aqui presentes. Excelências. Pela ordem, presidente, me parece que a doutora Cleia perdeu um pouquinho a conexão. E, doutora Cleia, o senhor não está vendo, presidente, sou doutor Francisco, o relator, eu e doutora Cleia, membro. Isso. Ah, pronto, já voltou, doutora Cleia. Obrigada, doutor Yuri, desculpa. Tranquilo. Fique à vontade. Vou retornar. Excelências, trata-se de uma ação indenizatória, que é a parte recorrente, o reembolso de gastos com tratamento odontológico e dano moral. E a requerente era a cliente da recorrida e possuía plano dentário e teve seu reembolso negado. Bom, acontece, excelências, que a juíza de piso entendeu por julgar parcialmente procedente os pedidos por parte da recorrente, apenas considerando a rescisão contratual. No outro ponto, quero aqui me ater ao ponto-chave deste processo, que é o ônus da prova. E como todos sabemos, nos casos sobre direito do consumidor, é obrigação da requerida exibir conteúdo dos protocolos de atendimento. E os dois protocolos informados pela recorrente não foram analisados pela juíza de piso. Muito menos foi disponibilizado pela empresa requerida, aqui recorrida, esses protocolos. Excelência, este ponto era o ponto que determinava a prova cabal desse processo, onde o primeiro protocolo, de número 38004120190711000700, não foi trazido aos autos, apenas com alegação de ser negada a existência por parte da recorrida. Desta forma, a recorrida não cumpriu com o seu ônus processual. Importante ressaltar que este atendimento deste protocolo citado é relativo à explicação da atendente da requerida pelo 0800, que explicava qual seria o procedimento a ser seguido neste caso, em que a parte autora precisava submeter com urgência de um procedimento odontológico e, como a requerida não apresentava profissional disponível no momento, o atendente orientou a requerente a fazer procedimento numa profissional particular e, posteriormente, pediu o ressarcimento na requerida. Após realizar o procedimento odontológico, a recorrente voltou a retornar à empresa, através do 0800, para pedir mais informações sobre o ressarcimento, e a requerida informou que o plano não faria o ressarcimento e que desconhecia a orientação fornecida no protocolo de atendimento anterior. Este protocolo de atendimento que eu citei agora foi o segundo protocolo, foi o de número 38004120190717000897. Bom, excelência, informar, inclusive os protocolos de atendimento estão datados e acompanhados do seu horário. E as provas trazidas aos autos pela recorrida não supõem a ausência dos protocolos de atendimento apontados pela recorrente. Portanto, excelência, há de se notar que, por duas vezes, o juízo equivoca-se. Uma, a considerar que a parte autora deve provar o conteúdo do atendimento registrado, nos protocolos registrados, e cuja numeração foi exibida, e a requerida na exordial. Outro segundo ponto, ao considerar legal a cláusula, a juíza de piso considerou legal a cláusula contratual que proíbe o reembolso dos procedimentos, já que a própria requerida confirma que a odontóloga que assistia a requerida estava impossibilitada de atendê-la, sem indicar quem seria o substituto da dentista suspensa do plano, como fez prova nos autos. Sendo assim, excelências, levando-se em consideração as peculiaridades do caso,
em especial a má-fé com que foi tratada a autora, eis que a sentença deve ser modificada para que seja reconhecido o reembolso e o dano moral pleiteado no inicial. São essas as razões da reforma. Muito bem, doutor Yuri, parabéns. Doutor Francisco, fica à vontade. Senhor presidente, veja, a autora anotou alguns números de protocolo, e esse número de protocolo, que seria decisivo, não foi reconhecido pela ré. Então, mesmo diante da possibilidade de inversão do ônus da prova, o conjunto probatório pesa em favor da operadora do plano. Veja, seria praticamente impossível a ela, a ré, provar o fato negativo de não haver ocorrido o contato alegado pela demandante, onde teria havido a falha do dever de informação clara e adequada, onde a atendente teria dado a informação equivocada para a consumidora, levando-a a fazer o procedimento e buscar o reembolso, quando isso não era possível. E por que não era possível? Porque, salvo motivo de urgência, o contrato veda essa situação de reembolso. Não há nenhum relatório apontando a urgência do procedimento. A consumidora fez, nesse mesmo dia, outros procedimentos com cobertura, de maneira que não houve prova também dessa negativa da rede credenciada prévia, negativa prévia. O voto ementa está disponível para os senhores, eu vou dispensar da leitura, se me permitirem, e com esses breves fundamentos e mais os que se encontram detalhados no voto ementa, eu nego provimento ao recurso, mantendo-se pelos próprios fundamentos com a análise do advogado. Doutora Cléa. Acompanho o relator. Então, por unanimidade, a turma conheceu e negou o provimento ao recurso. Isso? Não, por favor, eu aqui agora acabo uma sessão da Quimio, então vou fechar e daqui a uns 15 minutos eu retorno, tá? E colocar só os votos que não são, os processos que não participam. Ok, doutora. Obrigada. Só. O próximo, coincidentemente, a doutora Cléa não está. Então, colegas, é o 2020-0104797. Doutor José Naruleno Ramos, por favor. Presente. Muito bem, doutor José Naruleno. Liga a câmera, Vossa Excelência. Isso. Doutor José Naruleno, é o 2020-0104797. Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 15h28, doutor. Fique à vontade, viu? Excelentíssimo senhor presidente dessa turma, dessa greja turma, excelentíssimo senhores membros desta Corte de Justiça, prezados advogados, funcionários dessa casa, demais pessoas aqui presentes. Trata-se de um pedido de indevido, no caso. No preliminarmente, nós estamos aqui para dizer que o seguinte, foi feita uma compra nas Casas Marisa. Como se trata de uma loja e que essa loja possui cartões, então, subsidiariamente, nós colocamos o clube administrador de cartões como subsidiária. No caso, quando foi feita essa compra, para ser mais enfatizado o problema, foi parcelado em 4 vezes. No caso, o valor de R$ 21,45. Antes de receber a coisa que foi comprada, quer dizer, foi pedido o cancelamento da compra, o que resultou em diversos pedidos diante da mesa para que fosse cancelado e
não foi cancelado. Tendo até impedido a ela foi impedida uma pessoa que é pobre, impedida a pagar, a comprar na época R$210. E no caso, segundo a Marisa, já tinha cancelado a dívida anterior. No caso, ela ficou pagando as parcelas, mas quando, mais tarde, vamos dizer assim, 3 meses depois, ela recebeu em casa um chamamento para efetuar uma dívida de R$578,03. Foi o que ocorreu. Uma pessoa pobre, que não pode pagar parcelado, eles queriam, no caso, a Marisa, no caso, queria que pagasse à vista, para que retirasse a negativação, o que não ocorreu. Por isso, foram vários protocolos que nós aqui, na nossa defesa, colocamos vários protocolos, que era para que a empresa dissesse alguma coisa acerca da negativação ou que estivesse para a dívida anterior, o que não ocorreu. Por isso, nós entramos com o recurso, inclusive responsabilizando subsidiariamente, solidária, responsabilidade solidária da administradora de cartões, para que pagasse pela negativação que sofreu a recorrente, pagar uma indenização de danos morais e de danos materiais ao mesmo tempo. Porque o que não foi feito até agora, que está ocorrendo justamente a pretensão deles, realmente permanecer com a negativação da parte recorrente. Daí porque nós estamos pedindo a reforma da sentença em todos os termos, a fim de que se seja eliminado a negativação e pedindo, inclusive, aos senhores juízes desta corte, a fim de que reveja a situação da minha constituinte, que é pobre, é uma doméstica, tem condições de pagamento, e aqui, de acordo com os juros, vamos dizer, da parte recorrida, quer dizer, quer que ela pague juros e quer que ela pague uma importância que não deve. Daí porque se pede deferimento. Muito bem, doutor Naruleno, parabéns. Doutora Rosa, Vossa Excelência. Boa tarde, doutor Naruleno. Um prazer revê-lo. Quantos anos que eu não o vejo. Um prazer aqui. Muito prazer, doutora. Doutor, com toda a vênia ao entendimento de Vossa Excelência, que bem fundamentou, mas o direito é um universo extremamente amplo, eu analisei com muito cuidado esse processo e observei que, efetivamente, não há dúvidas de que a constituinte de Vossa Excelência passa por dificuldades financeiras, é uma pessoa de parcos recursos, e não conseguiu, no momento adequado, arcar com as compras efetuadas. Uma vez que foi efetuada uma compra em formato de crédito no valor de R$89,00, esse crédito foi usado para comprar, em verdade, R$60,00, só que com compras efetuadas na mesma loja em compras anteriores, o que totalizou R$210,00. Infelizmente, comungo com o entendimento de Vossa Excelência que os juros são muito altos, mas são juros reconhecidamente, em regra, como juros legais.
que o não pagamento de um valor, o não pagamento de uma fatura, ou um pagamento a menor, gera uma bola de neve na vida de uma pessoa que tem um recurso financeiro mais parco. Infelizmente, foi o que aconteceu aqui com a cliente de Vossa Excelência, que, inclusive, como bem salientado pelo ilustre julgador de primeiro grau, não acostumou aos autos prova dos pagamentos feitos, nem do parcelamento posterior que a loja concedeu para quitar isso. Então, sem essas provas de pagamento, é impossível, com toda a vênia, que o juízo reconheça, tanto em primeiro grau de jurisdição, quanto agora na turma recursal, qualquer falha na prestação dos serviços da empresa. Portanto, lerei o voto em limpo. Recurso nominado do demandante, direito processual civil, inscrição em cadastro de inadimplentes, contrato de cartão de crédito, parte autônoma, traz prova e constitui o direito. Em procedência da pretensão, falha na prestação do serviço não evidenciada, dano moral não configurado, recurso conhecido e provido. É com voto, com todas as vênias, ao ilustre advogado. Doutor Francisco. Acompanha, senhor presidente. Também, doutor Naruleno, doutora Rosa foi brilhante, como sempre, né, na colocação da situação, né, e o senhor também, como sempre, muito honesto nas suas colocações aqui nessa tribuna, mas realmente há uma ausência, não há, na verdade, a prova dessas faturas pagas. Então, eu acompanho a ilustre relatora. Unanimidade, a turma conheceu do recurso e negou o provimento, doutor Naruleno. Um abraço, boa tarde, Vossa Excelência. Um abraço. Dando continuidade, doutor Bruno Potts. Boa tarde, Excelência. Muito bem. Colegas, é o 2020-01-1621. 2020-01-1621, doutor Bruno, Vossa Excelência possui 5 minutos. Iniciando às 15h37. Fique à vontade. Excelentíssimo presidente, bom dia. Demais magistrados, julgadores, boa tarde, perdão. Colegas advogados, servidores também presentes. Doutor Aldo, na verdade, nesse caso eu não vou sustentar. Eu vim somente chamar a atenção ao aspecto, o Banco Pan, que é o meu cliente, no caso, ele é recorrente. E está figurando como recorrido, porque foram interpostos dois recursos, tanto pelo Bradesco quanto pelo Banco Pan. Mas no sistema, e aí também na pauta que eu recebi, o Banco Pan está figurando como recorrido. A matéria em si, eu não digo que não vou sustentar, porque a matéria dos dois recursos ela é similar, em que pese o Bradesco traga algumas questões preliminares que o Banco Pan não traz, mas a discussão aqui é quanto a dano moral e valoração de dano. Então, eu ratifico as minhas razões recursais, mas quero sim chamar a atenção para esse aspecto que o Banco Pan é igualmente recorrente também e não recorrido no caso. No próximo caso que eu tenho, eu vou sustentar, mas nesse é somente fazer esse alerta, agradecendo a atenção de Vossas Excelências. O senhor realmente montou essa questão, né? No meu voto, eu estou abordando os dois recursos, viu? Vou fazer só uma alteração, colega, na ementa. Se não me engano, na ementa, só estou... fazendo menção a um recurso. Mas é uma questão que eu altero aqui rapidinho. Colegas, o voto ou não voto era... Eu estou tendo na intervenção conforme lançada. É como eu voto. Doutor Francisco. Presidente, divido apenas contra o valor da indenização com a minha já conhecida posição, arbitrando em R$5.000. O que daria parcial provimento. Pois não. Doutora Rosa? Sigo Vossa Excelência, presidente. Pois não. Então, doutor Bruno, por unanimidade da turma conheceu de ambos os recursos, a maioria manteve a sentença conforme lançada, tá? Porque o doutor Francisco, ele deu provimento ao recurso do banco para reduzir o valor do dano moral para R$5.000. Obrigado. Ok? Presidente. Doutor Francisco e Rosa, eu vou fazer só alteração na ementa e já... Aviso, tá? Presidente, doutor Francisco, por gentileza, salve a divergência de Vossa Excelência, porque quando o doutor Aldo alterar, Vossa Excelência pode perder a divergência.
É, vai perder o voto. O voto cai do sistema, entendeu? O que o doutor Rosa está dizendo para o senhor salvar. Porque senão, quando alterar e lançar de novo, não vai aparecer a divergência, Vossa Excelência. Vamos lá. É, doutor Bruno continua na tribuna. É o 2020-0111-99. 5 minutos, doutor, iniciando às 15h40. Fica à vontade. Renovo as saudações, boa tarde a todos. Nesse caso, efetivamente, corrido. Então, serei por mais breve, aduzindo que a parte autora argumenta na sua inicial que foi negativada pelo banco e que a negativação teria decorrido de uma conduta irregular da instituição, pois as parcelas que supostamente estariam inadimplidas no contrato de empréstimo firmado seriam parcelas afetas a um contrato de empréstimo consignado, de modo que essas parcelas deveriam ter sido liquidadas mediante desconto em folha, como se observou. Por seu turno, em contestação, o banco, estribado em um vasto acervo documental, confirmou a existência do contrato entre as partes, assim como ratificou a situação de inadimplência contratual, apta, sim, a ensejar o apontamento junto aos órgãos de proteção ao crédito. Nesse particular, a gente agregou que os diversos meses ao longo do período do contrato, o requerente experimentou alguma espécie de problema no repasse dos valores, talvez perda de margem, enfim, mas fatores estranhos ao conhecimento do banco, expediente que ensejou o não recebimento dos valores pela instituição financeira. E essa situação acabou por provocar a não efetivação do desconto da parcela mensais, a configuração da inadimplência e a conduta de negativação estribada em preceitos contratuais muito claros, tidos no instrumento que foi juntado aos autos. A sentença, por demais detalhista, no particular, ela explicita que existe, de fato, uma situação de inadimplência. Detalhou com base no acervo documental coligido ao processo, inclusive documentos que foram adunados pelo próprio demandante, que parcelas frutos desse empréstimo não foram descontadas de sua folha e, por conseguinte, não foram liquidadas. Destacando também que o consumidor não envidou os esforços necessários para quitar as pendências, expediente que autorizou e justificou a negativação efetivada. Recurso interposto, o consumidor persegue a reforma do julgado, praticamente repetindo os argumentos apresentados na exordial, agregando apenas que, uma vez que, ainda que existente a dívida, não poderia ter sido negativado, a míngua de informações e oportunização para quitação da obrigação. Entretanto, com todo respeito, com todas as vênias à parte recorrente, as razões são equivocadas. Isso porque o autor, desde sempre, era sabedor de que parcelas do contrato não foram descontadas do seu contracheque, por questões alheias à vontade do banco, que não tem o condão de interferir nos descontos consignados. De igual maneira, também é curioso salientar e chamar a atenção para o fato de que o contrato é muito claro, notadamente nas cláusulas 6, 7 e 14, dando conta de que a obrigação do recorrente é de ampliar as parcelas e que existe, sim, chance ativado na hipótese de complemento. Excelências, e sem maiores delongas, vislumbrando a correção, a inquestionável correção da decisão de primeiro grau, que ratifica os termos de suas contrarrazões e pugna pela negativa de provimento a recurso interposto. Obrigado pela atenção. Bem, doutor Bruno, né, evitando comentários desnecessários, Vossa Excelência foi muito, muito bem objetivo nas colocações. Eu mantenho a sentença conforme lançada pelos seus próprios fundamentos. É com o meu voto. Doutor Francisco. Acompanho o presidente. Doutora Rosa. Acompanho Vossa Excelência. Por unanimidade, a turma conheceu e negou o pagamento ao recurso. Obrigado. Uma boa tarde a todos. Obrigado. Colegas, agora nós vamos para o item 22. Doutor David Guimarães. Coloque ele, Isabela, por favor. Doutor David, que todos os outros, doutora Cléia, estão na composição, os anteriores. Esse é o próximo que ela não está. Deu uma saidinha, né? Vamos lá, então. Veja, doutor Everton, você está aí. Então, colegas, vamos para o item 33 da pauta. Item 33.
2019-010-12797. 2019-010-12797. O Everton. Pode ligar a câmera, doutor. Opa, desculpe, colega, doutor David voltou. Boa tarde, excelências. Perdão, mas estou no carro. Não sei se tem algum problema realizar a sustentação. Não é bom não, doutor. Vamos fazer o seguinte. Vamos ouvir um processo que eu já chamei o doutor Everton. Vossa Excelência, termina seu trajeto. E assim que terminar, a gente chama Vossa Excelência, ok? Eu agradeço. Obrigado. Um abraço. Doutor Aldo, deixa eu pedir uma gentileza também. Tem como colocar outro colega? Eu sou logo em seguida, que estou com um contratempozinho também aqui. Pode ser? Espera aí. Vamos ver agora. doutor, não, só tem agora. Doutor David e doutor Everton. Todos os outros. Vamos esperar a doutora Cléa, né? Vamos suspender a sessão por 10 minutos, colegas, tá? Vamos suspender por 10 minutos, dar uma descansada. A gente volta já. 10 minutos.
pede para que a gente avise quando for recomeçar. Então, é o item 22 da pauta, colegas, é o processo 2020-0100-2572. 2020-0100-2572. Excelência, pode. 5 minutos. É, o microfone desligado. 5 minutos, iniciando às 16h10, doutor David. Fica à vontade. Boa tarde, gostaria de saudar Vossas Excelências, na pessoa do ilustre relator, doutor Alves, também doutora Rosa, doutor Francisco, colegas advogados, serventuários. Serei bastante breve na minha sustentação, haja vista que meu cliente é o Ora Recorrido e a empresa versou unicamente a sua fundamentação recursal no sentido de julgar inteiramente improcedente a demanda. A demanda é bastante simples, foi uma manutenção de negativação indevida. O meu cliente fez a renegociação do valor que estava pendente e, mesmo assim, após a quitação, a empresa manteve o nome dele nos cadastros de inadimplentes. Após toda a instrução, a ação foi julgada procedente, o dano moral foi no valor de R$7.000. A empresa ficou irresignada com a decisão e decidiu protocolar o presente recurso. Ocorre que, no presente recurso, a empresa não pediu a redução, não pediu para minorar o valor do dano moral, ela pediu simplesmente e unicamente a improcedência total. Então, nós apresentamos as contrarrazões no sentido de manutenção da sentença de piso e, diante desta limitação apresentada no recurso interposto pela empresa, o recorrido requer, de maneira simplória e objetiva, a manutenção da sentença de piso. Muito obrigado. Muito bem, doutor David. Realmente o caso é simples, né? Vossa Excelência, muito objetivo, como sempre. Nesses casos, o senhor também já sabe qual é o meu posicionamento, então eu estou mantendo a sentença conforme lançada, mantendo a condenação na íntegra. Doutor Francisco. Senhor presidente, a negativação permanece indevida por algo em torno de 25 dias, de acordo com aquele prazo da súmula 548. Acho que 30 dias, descontado o prazo de 5 dias da súmula, em torno de 25 dias. Então, eu acredito ser suficiente a fixação da indenização em R$4.000. Doutora Rosa. Venha de Vossa Excelência, presidente. Sigo a divergência. Por unanimidade, a turma conheceu do recurso e, por maioria, reformou a sentença para reduzir o valor do dano moral para R$4.000. Obrigado. Um abraço, a todos. Um abraço. Colegas, vamos agora para o item 33 da pauta. Doutor Everton, já está aí na área. Estou aqui, excelência. Então, é o 2019-010-12797. Doutor Everton, Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 16h13. Fique à vontade. Obrigado. Primeiramente, gostaria de desejar uma boa tarde a todos. Gostaria de cumprimentar os magistrados na pessoa do Dr. Aldo, presidente, bem como a servidora da casa e os colegas que porventura não se encontrem aqui na sala. Bem, excelência, trata-se de matéria já bastante debatida aqui na presente turma, motivo pelo qual serei bastante objetivo na sustentação. Trata-se daqueles casos onde o consumidor ou nega a sua relação com a empresa ou diz que ela será feita na modalidade pré-paga, sem a emissão de faturas e, consequentemente, sendo o consumidor vítima dessa negativação. No presente caso, além dos documentos e das telas que a empresa tenta se cercar para comprovar esse vínculo, nesse caso em específico, a empresa também junta o contrato entabulado entre as partes. Então, de maneira bastante objetiva, é que pugna pela manutenção da sentença de improcedência. É o que se espera. Bem, doutor Everton, sempre é bom reviver Vossa Excelência, parabéns, certo? Igualmente. Essa questão telefônica, né? O senhor, como advogado atuante, já sabe do nosso atendimento, eu entendo que
A parte requerida não fez a prova da contratação, não juntou o contrato, né, conforme determina todas as regras, né, protetiva do Código de Defesa do Consumidor, resolução da Anatel. Está, na minha visão configurada, a ilicitude da conduta, e nesse caso eu vou fixar o valor do dano moral, né, vou dar para o recurso fixar o valor do dano moral em R$10 mil, que eu entendo que é o valor, né, até aquém, mas é um valor que está sendo, nessa composição atual do Mercosul, na minha visão, mais consertando aquilo que eu acredito, aquilo que eu penso. Então, eu vou fixar o valor em R$10 mil. Como eu falei, doutor Francisco. Senhor presidente, eu ouvi do advogado dizer que havia sido juntado o contrato, mas fui aos autos de origem, na contestação não vi o contrato juntado. E o Vossa Excelência não faz essa observação. Eu acredito que não tenha sido juntado, não vi. Não foi, não tenho contrato. Pois é. Então, oi. Pela ordem, me desculpe, se eu suscitei, então eu posso ter me confundido. Não, mas, tranquilo, doutor. O senhor tem isso, doutor. O senhor tem vários processos. Isso é porque... É normal. Eu tomei por surpresa, fiquei na dúvida e fui aos autos e realmente não há o contrato. Doutor. Senhor presidente, eu divido apenas com relação a alguns fundamentos. Eu estou detalhando isso no meu voto divergente, porque é mais um benefício que a turma me traz, né? Eu fui revisitar o tema, eu tenho muitas ações também na Telefônica, e fui à resolução da Anatel, que cuida de obrigatoriedade de manutenção de gravações, a possibilidade de contratação via adesão por internet ou por via telefônica, a questão da validade dessas provas, a depender das circunstâncias, elas não são absolutamente inservíveis, existe alguma possibilidade de servir. Não há uma prova tarifada, ou seja, não é só com o contrato ou com o termo de adesão que se faz a contratação, é recomendável, é dever de contratação da Telefônica. Já vi Vossa Excelência espelhando isso de forma contundente aqui da sua relação. Há uma necessidade da Telefônica se organizar para fazer uma prova, mas isso não significa dizer que ela não possa tentar a prova por outros meios, inclusive via telas sistêmicas e outros documentos que, se analisados em conjunto, podem, no caso concreto, fazer a prova da contratação. Nesse caso específico, eu tive cuidado, inclusive, de ir ao depoimento pessoal, achei o depoimento pessoal do consumidor muito seguro, não há qualquer tipo de titubeio dele, há apenas, se não me engano, uma única fatura que foi quitada, que também não é suficiente para demonstrar que poderia ter havido alguma fraude. De maneira, senhor presidente, que com esses fundamentos um pouco diferentes do voto de Vossa Excelência, né, divergimos apenas na fundamentação e no valor. Eu chego àquele valor de R$5 mil, que é meu padrão, porque não encontro outra circunstância que me autorizasse a majorá-lo. Então, eu conheço do recurso para lhe dar parcial provimento apenas para fixar a indenização em R$5 mil com estes fundamentos. É como voto. Tranquilo, doutor. Doutora Rosa. Doutor Aldo, 2 minutos. Só para ver uma situação aqui. Doutor Aldo, rapidinho. O final desse processo é o 4167? Não. Ah, então... Relaxa, tranquilo. Pela ordem, doutor Everton, pode ficar tranquilo, porque exatamente no 4167 tem um contrato. A relatoria então, é minha, tem um contrato. Pode ficar tranquilo que o senhor confundiu os processos. Doutor, e esse é o 797, então é muito parecido. Exatamente. Doutores, eu analisando a situação sub judice, sigo o voto do relator com as ponderações do doutor Francisco, mais o valor de R$7 mil. É como voto. Bom, então, por unanimidade, a turma conheceu do recurso, por unanimidade deu o provimento e, por maioria, fixou o valor do dano moral em R$7 mil, que é o voto médio do doutor Arroba. Colegas, vamos para o item 37 da pauta. Doutor Everton continua na tribuna. Doutor Everton, é o 2020-0100-2401.
Tá? É, só para que Vossa Excelência tenha. É a telefônica e a senhora Luzimeire dos Santos, viu? Joga, esse daqui. Doutor Everton, Vossa Excelência, 5 minutos, iniciando às 16h20, fica à vontade. Bem, senhor. Rei dos cumprimentos, a matéria é bastante assemelhada à anterior. Por entender os pensamentos de Vossa Excelência, vou me ater tão somente ao fato das negativações existentes em nome do consumidor, vinculadas ao CPF do consumidor. Em que pese, né, a empresa não juntar o contrato físico, ela se cerca de outros meios de prova, né, como a tela de sistema da habilitação do serviço, com as faturas pagas, CPF do consumidor encartado nas folhas 7, extratos de ligações. Caso o entendimento de Vossa Excelência permaneça, continue no sentido de dar provimento ao recurso, o ponto que eu chamo aqui a atenção de Vossa Excelência é em relação à quantificação, à extensão desse dano, haja vista que quando da suposta surpresa do consumidor em ter seu nome negativado, ele também já possuía negativação por parte da DESO. Então, eu chamo a atenção de Vossa Excelência a esse ponto, mas que ao final seja conhecido e improvido o recurso do consumidor, é o que se espera. Muito bem, doutor Everton. Eu entendo que Vossa Excelência foi muito objetivo, né? Dentro do conjunto probatório não tem como demonstrar a contratação, e Vossa Excelência apontou realmente só na questão do dano. As habilitações do sistema, né, da tela sistêmica, né, comprovação de pagamento, na verdade não existe comprovação de pagamento, né, existe uma alegação de pagamento. Né, a Vivo ela bota na sua contestação que houve pagamento e ela junta uma tela dela dizendo que houve pagamento. Né, então, nunca houve a comprovação de pagamento, nem nesse, nem em nenhum outro processo da Vivo. A Vivo nunca demonstrou um pagamento de uma fatura nesse processo. Nunca. Ela alega na sua contestação e junta a tela. Então, ela pode contar que houve um pagamento, houve 10, houve 30, quantos ela quiser. Porque o cliente não tem como dizer que não foi ele que não pagou, até porque não tem uma transferência bancária. Esse pagamento, de forma... sei lá, uma coincidência, né? Sempre são realizados em dinheiro. O sistema aparece sempre em dinheiro. Nunca é um... cheque, nunca é uma transferência bancária, um código de barras. E assim, longe de mim, ser leviano em informar que a Vivo frauda, né, essa documentação, mas a preocupação não é dizer que a Vivo está fraudando. A preocupação é em verificar que não tem prova desse pagamento. Né? O cliente juntou na inicial sua documentação, CPF, né? E quando a Vivo recebe a citação, ela recebe a cópia da documentação. Então, fica muito fácil ter o CPF do cliente, né? Nesse caso, até porque a documentação toda já está juntada na inicial, inclusive o endereço dele. E a Vivo não consegue juntar uma fatura enviada para essa residência. Porque, em verdade, quando a Vivo diz que enviou fatura, né, ela não junta o envio, ela pega uma fatura também da sua tela sistêmica. Ela monta uma fatura e junta o processo, dizendo que a fatura foi enviada. Mas não tem um carimbo do correio, não tem um recebido do correio, não tem uma caixa postal, não tem nada. Nessas questões, né, e graças a Deus a turma nessa composição vem entendendo assim, nós somos bastante rígidos nisso. Já voltamos pelo reconhecimento de uma contratação, acho que a doutora Rosa fazia parte, quando a doutora Ciene estava aqui, quando não tinha contrato, mas tinha uma ligação lá da pessoa, ligou, era da mãe dela que atendeu, reconheceu, e a gente ligou. Obviamente, como o doutor Francisco falou anteriormente, né, eventualmente vai sim ser possível a Vivo demonstrar, né, mas essa é uma exceção, né, pelo que nós estamos vendo aqui. Já na sessão seguinte, em todos os números que a Vivo indicava, que ligava, a doutora Suiene, né, que deu uma aula, acho que o doutor Francisco estava parado. Doutora Suiene disse, olha, esse número tem 3, 4 pessoas. Eu liguei para esse
e sempre a pessoa. Ou seja, é como se fosse uma repetição, né, daquele número. Ou seja, demonstrando que a defesa, em tese, na juntada da prova, não foi feita de forma específica para aquele processo, né? Então fica muito difícil para que o judiciário, o próprio consumidor, ele se defenda de uma alegação dessa, né? Eu entro com a ação dizendo que eu não tenho contrato com... que eu não fiz o contrato com o clube de regatas Vasco da Gama, que eu não me filiei, eu não sou sócio do Vasco, né? E, portanto, eu não vou pagar essas faturas. O Vasco, na sua contestação, diz que tem alguma coisa muito errada, que eu já paguei 12 mensalidades e já na tela sistêmica do Vasco da Gama, dizendo lá que o Dr. Aldo pagou 12 mensalidades em dinheiro. Como é que eu vou provar que não foi eu que fiz esse pagamento? É o que a Vivo faz aqui nesse processo. Então, doutor, eu não encontrei a questão relacionada à negativação da adesão, realmente convido, se sua excelência tiver a folha, eu posso dar uma olhada. Eu estou mantendo sempre o meu entendimento, reformando a sentença e fixando o valor do dano moral em 10 mil reais. É com o meu voto. Francisco. Senhor presidente, de saída, faço uma observação que o exemplo que Vossa Excelência deu não foi muito feliz. Nem com sua confissão passada em cartório, com firma conhecida, alguém acreditaria que Vossa Excelência teria se filiado Vasco da Gama. É impossível. É só para fazer um... O caso é muito semelhante ao anterior. E de fato, a questão dos pagamentos, há uma alegação geral de que os pagamentos são feitos em lotérica, são feitos em banco e depois são computados no sistema e o sistema só aceita dinheiro. Bom, esse é um problema da Vivo, da Telefônica. Também as faturas. Poderia-se se fazer uma comprovação de envio? Poderia vir de uma notificação? Há um sem número de possibilidades de prova da contratação que não seja a exibição do contrato. Porém, a exibição do contrato ou contrato com a prova da adesão é a melhor prova, e não é a melhor prova só para a Vivo, é a melhor prova para o judiciário. Todas as vezes que a Vivo está solicitando depoimento pessoal ou outra prova oral, lá vai o judiciário, muitas vezes, nem todas, né? Mas nem todos os colegas agem assim. Mas lá vai o colega parar a sua pauta, preencher a sua pauta, para tentar uma prova que podia muito bem ser obtida de outra forma. Mal comparando a prova testemunhal no crime versus uma impressão digital, né, ou um exame de DNA. É perda de tempo mesmo, tempo útil do próprio judiciário, da própria Vivo, dos seus advogados e dos consumidores. Nesse caso, senhor presidente, eu também o depoimento pessoal da consumidora, muito seguro, não tenho o que dizer. A fundamentação é praticamente idêntica ao voto anterior, o voto divergente anterior, que é divergente apenas nos fundamentos, que eu faço bem essas observações relacionadas à possibilidade de prova para além da exibição do contrato, e quanto ao quantum indenizatório. Porque nesse caso, há uma negativação posterior, e eu entendo que essa circunstância, na segunda etapa do método bifásico de arbitramento da indenização, ela autoriza uma leve redução. Por isso que eu dou parcial provimento para arbitrar a indenização, em definitivo, no valor de R$4.000. É como voto, senhor presidente. Bento Francisco. Doutora Rosa. Sigo a divergência, com toda a vênia, Vossa Excelência, presidente, e com o entendimento. Eu sei que Vossa Excelência não entende que negativações posteriores devem influir numa negativação anterior indevida. Mas eu me filio à corte do doutor Francisco, no sentido que eu vejo o conjunto probatório do reflexo do consumidor enquanto credor e devedor de um todo. Então, eu também considero a vida pregressa e a vida futura enquanto inscrição nos cadastros protetivos de crédito para arbitramento de valor indenizatório. Sigo a divergência com a vênia de Vossa Excelência. Tranquilo, colegas. Por unanimidade, a turma conheceu do recurso. Por unanimidade, deu provimento. E por maioria, fixou o valor do dano moral em R$4.000, nos termos do voto divergente. Jacleia, prazer imenso revê-la.
Liga o microfone para que a gente possa ouvir a música da voz. Toda vez. É uma recidiva, né? Olha, obrigado por tudo. Desculpa, mas deu para conciliar, graças a Deus. Não, doutor Francisco, que foi feliz ao dizer que nós é que agradecemos, né? Nós não, né? Também a sociedade sergipana, a sua dedicação, a sua preocupação. No dia de hoje, a senhora ainda querer participar da sessão, onde estaria plenamente justificada a sua dispensa, inclusive. Viu? Obrigada. Colegas, vamos retornar, então, para o item 13 da pauta. É doutor Ricardo Vasconcelos Silva. Everton, pode ligar a câmera. Muito obrigado. Presente, doutor. Colegas, é o 2020-03-3824. 2020-01-3824. Doutor Ricardo, seja muito bem-vindo à tribuna. Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 16h30. Fique à vontade. Boa tarde a todos. Eu gostaria inicialmente de saudar o doutor Aldo, presidente desta turma, figura ímpar, doutora Rosa, pessoa também agradabilíssima, doutor Francisco, doutora Cléa, demais colegas presentes que ainda permaneceram aqui na sessão, os serventuários. A recorrente, ela se insurgiu contra essa sentença de primeiro piso, de primeiro grau, excelente de piso, em função da magistrada ter acolhido uma preliminar de complexidade da causa e aí haveria necessidade de uma perícia técnica, grafotécnica, para verificar se o possível contrato seria verídico ou não. Todavia, o cerne da questão, ele gira em torno de que o débito que originou a negativação, ele foi de julho de 2016, débito este que jamais fora referente a qualquer tipo de serviço contratado pela autora, porém a empresa consegue juntar um contrato da TV a cabo que fora realizado em fevereiro de 2019, ou seja, quase 3 anos depois, que em sede de réplica fora confirmado por este causídico e também depoimento da autora, que aquele contrato é verídico, ela realmente assinou aquele contrato em 2019 para contratar o serviço da TV a cabo, porém, o débito que deu origem à negativação é uma suposta contratação de apenas 1 mês de um serviço netfone, de alguma telefonia, e que, por sinal, após a autora contestar via telefone, a negativação, ó, após alguns meses, ela fora cancelada, porém, o débito permaneceu no sistema da empresa, uma vez que os seus prepostos afirmavam que aquilo ali estava ainda em averiguação. E nunca baixaram do sistema, permanecem até hoje cobrando da autora, ela recebe ligações quase que diariamente, cobrando esse débito, um débito de R$211,49, salvo engano, que hoje já vai em quase R$1.500, tem até uma tela que nós juntamos no processo de cobrança da NET, que ela até oferta um desconto, aí cai para 500, não sei quanto. E isso foi chamada a atenção na audiência de instrução, que, de fato, aquele contrato existe, não se estava questionando a validade dele, a legalidade, em nenhum momento. Estava questionando o débito que deu origem à negativação, que foi lá em julho de 2016. Mesmo assim, a douta magistrada, que juiz de piso, ele não observou, acolheu a preliminar, julgou o processo sem resolução do mérito, afirmando que haveria necessidade de se fazer a perícia para analisar se aquele contrato era verídico ou não, porque as assinaturas eram semelhantes. E aí tivemos que recorrer para justamente cancelar este débito que até hoje não fora, para reconhecer, em primeiro momento, a cobrança indevida deste débito e que há necessidade também de se cancelar, da baixa no sistema e, por via reflexa, óbvio, haver uma compensação por todos os transtornos, uma vez que a autora está nessa via crucis há mais de 4 anos. Então, a negativação permaneceu por alguns meses, porém,
as cobranças permanecem até hoje e a autora não teve outra saída senão recorrer ao judiciário para ter esse problema solucionado. E, infelizmente, em sede de primeiro grau, houve, a nosso ver, esse grande equívoco, uma vez que se tomou como base para extinguir o processo um contrato de quase 3 anos depois, relativo ao débito que deu origem à ação. Portanto, excelências, autora, ora recorrente, pugna pelo conhecimento e provimento do recurso no sentido de dar baixa no débito no sistema informatizado da empresa, reconhecendo ser indevido e que seja, dentro do caráter punitivo, pedagógico da condenação, condenado em danos morais. É o que se pede. Tudo bem, doutor Ricardo, parabéns. Doutora Rosa, Vossa Excelência. Boa tarde, doutor Ricardo, um prazer enorme revê-lo. Doutor Ricardo, com a lealdade que o senhor sempre apresenta todas as teses do senhor, efetivamente, colegas doutora Cléia e doutor Francisco, o processo do doutor Aldo efetivamente espelha isso que o doutor Ricardo colocou na sua sustentação. Me causou extrema surpresa a empresa juntar um contrato de fevereiro de 2019 para fundamentar uma negativação realizada no ano de 2016 sob o fundamento de que a negativação era legítima, tendo em vista que o contrato havia sido firmado. Só posso crer, efetivamente, que houve, no afã de fazer a defesa, se pega um contrato, se junta o contrato que foi encontrado nos sistemas da empresa, sem observar a data específica, porque eu não quero crer que tenha sido de forma a ludibriar voluntariamente o juízo, embora a punição da litigância de má-fé, ao final, vai estar no meu voto, mas não quero crer efetivamente que tenha sido voluntariamente uma juntada com esse intuito. Pois bem, recurso nominado da demandante, direito do consumidor processual civil, inclusão indevida em cadastro de inadimplentes, inexistência de dívida, contrato colacionado não condizente com data de inclusão da dívida no cadastro de inadimplentes, negativação anos antes da contratação firmada no instrumento juntado aos autos, desnecessária perícia no caso subjúdice, ônus probatório relativo à existência do contrato de linha pós-paga ou outros serviços que vinculem a partitura ao débito levado a registro do fornecedor. Inteligência do artigo 3732, parágrafo 1º do CPC e do artigo 14, parágrafo 3º do CDC. Ineficácia de telas sistêmicas, indevida imputação de obrigação a consumidor que pode decorrer de múltiplas cláusulas, como homonimia cadastral dos consumidores. Presunção de veracidade dos alegados pelo polo autor. Negativação indevida, dano moral em reis. Sentença reformada para fixar o quanto em R$3.000, por ser esse o valor que atende aos princípios da razoabilidade e proporcionalidade, em razão de a recorrente ter outras inclusões e exclusões de negativações ao longo da sua vida creditícia. Multa por litigância de má-fé arbitrada de ofício em desfavor da empresa demandada. Recurso conhecido e parcialmente provido. Porque, como eu disse no voto anterior, seguindo até a divergência do doutor Francisco, do doutor Ricardo, eu entendo que, quando do arbitramento do valor indenizatório, eu tenho que olhar todo o arcabouço das negativações e inclusões do consumidor posteriores, se simultâneas, súmula, se prévia, súmula 385 do STJ. Eu ainda mitigo a súmula em algumas situações, mas na situação da cliente de Vossa Excelência, tem documento nos autos que demonstra inclusões e exclusões. Não estou a dizer que é muito mais, nada disso, que é um fato objetivo da inclusão e exclusão e não há ressalva contra isso. Mas condeno por litigância de má-fé também,
porque induziu o juízo a erro. E acho que o juiz de primeiro grau foi induzido a erro, como eu também seria se não tivesse reobservado, olhado a questão da data e nas ponderações de Vossa Excelência. É como voto. Doutora Cléa. Acompanho. Doutor Francisco. Acompanho, senhor presidente. Por unanimidade, a turma conheceu e deu provimento ao recurso nos termos do voto da relatora, inclusive com a condenação em litigância de má-fé da empresa recorrida. Tudo bem, doutor Ricardo? Um abraço. Doutor Matheus. Colegas, 2020-01-1263. 2020-01-1263. O Matheus já entrou, só falta ligar a câmera e o microfone. O Matheus? Sim, excelência. Oi, não, doutor, seja bem-vindo. Ligue a câmera, Vossa Excelência, por favor. Acho que ela está carregando, que já. Só um minutinho. Aí. Agora sim. Agora sim. Colegas, 2020-01-1263, tá? Certo, isso. Vossa Excelência possui 5 minutos. Iniciando às 16h41, doutor. Fique à vontade. Mais uma vez, boa tarde, Vossas Excelências. Cumprimento essa eminente turma recursal na pessoa do doutor Aldo. O caso em questão, Vossas Excelências, versa sobre recuperação de consumo, um caso claramente recorrente na presente turma, onde teve por critérios a média dos três ciclos posteriores, ou seja, a partir da constatação de regularidade, se utilizou as três consumos posteriores para calcular esse valor não faturado nos meses anteriores, certo? É possível observar também, Vossas Excelências, na folha 153 dos autos principais, que as faturas estavam zeradas antes dessa inspeção e constatado no local que existia, de fato, um consumo de energia. Ainda assim, faturas nas folhas 153 dos autos principais. No recurso nominado da parte autora, foi salientado, entre as outras coisas, as repetições, de fato, da tese inicial, refutando a sentença, no sentido de que não houve a realização de perícia. Vossa Excelência, talvez como claramente sabido por essa corte, essa turma, na ligação invertida você tem, na verdade, cabos que são trocados de lugar, fazendo com que A ou C consuma uma quantidade X de energia, mas que efetivamente não seja quantificada exatamente essa mesma quantidade. Então, uma perícia dentro do medidor não teria resultado prático nenhum. Eu gosto de usar a analogia do seguinte: Vossas Excelências teriam um telefone específico e utilizariam um cabo de carregador de um telefone diverso, que não é compatível com ele. Achar que existe um defeito no celular não vai ter efeito prático nenhum, na verdade. Esse cabeamento do celular e, para fins análogos, né, nesse caso, a ligação invertida. Nesse caso, a parte poderia também, de certa forma, ter entrado pelo procedimento comum para fazer essa solicitação de perícia, o que não o fez, razão pela qual deve ser mantida a sentença de primeiro grau, pois tocava no tocante à apreciação da matéria fática e da matéria jurídica, razão pela qual a concessionária pugna para que o recurso da parte autora seja conhecido e a sentença mantida em todos os seus termos. É de deferimento. Tudo bem, doutor. Doutor Francisco, Vossa Excelência. Senhor presidente, eu conheço e nego provimento ao recurso porque não encontrei nenhuma situação de irregularidade no procedimento adotado pela concessionária. Houve uma inspeção, houve identificação do defeito, da ligação invertida, houve a correção no ato,
O procedimento foi acompanhado por um senhor que foi identificado, se identificou como funcionário do condomínio, ele assinou o termo de inspeção, não se solicitou perícia, então não há que se falar em notificação. A sentença deu pela improcedência, de maneira que eu mantenho a sentença pelos próprios fundamentos, poupando Vossa Excelência da leitura da longa ementa, a menos que se repute necessário. É como voto. Doutora Cléa. O microfone está desligado. Acompanho. Pois não. Doutora Rosa. Sigo o relator. Por unanimidade, uma conheceu e negou o provimento ao recurso. Doutor Matheus e tem doutor Isabelle, pelo recorrente. Doutora Isabelle. No próximo, é o 20-06-17-31. Doutora Isabelle. Ela está no lugar do Dr. José Rosa. Veja isso aí no lobby. Qual o item da pauta, presidente? Tem que deixar. Ah, já chegou, chegou. Colegas, deu 2020-01-17-31. Doutora Isabelle, seja bem-vinda. A Vossa Excelência possui 5 minutos. Iniciando às 16h47, doutor. Fica à vontade. Boa tarde. Posso começar? Posso. Boa tarde, cumprimento a todos os juízes na presença, presente nessa sessão na pessoa do Dr. Aldo, presidente dessa casa, os colegas advogados, bem como os demais que nos assistem no YouTube. O recorrente ajuizou uma ação de indenização por danos morais em face da empresa recorrida sobre a alegação de que havia sofrido, né, havia sofrido um corte de energia. O autor alega que é usuário e contratante do serviço de energia e que no ano de 2015 sofreu alguns abusos por parte da empresa hora recorrida. Ou seja, ele alega, né, que ocorreram aumentos na sua fatura de energia e que por conta disso ingressou com ação judicial, a qual ele foi julgada procedente os pedidos e os pedidos também foram mantidos pela turma recursal. Fato é que ele alega que a partir de maio de 2015, os reajustes na sua fatura, eles começaram de forma contínua. Por tais razões, ele está sendo lesado, no presente caso, e ingressou com a presente ação. Fato é que o juízo de piso julgou improcedente a presente ação. Inconformado, protocolou, né, os autos, protocolou o presente processo e requereu, né, que fosse condenada a recorrida em danos morais, pois alega ter sido violado em seu direito do consumidor, bem como por ter sofrido danos, uma vez que houve um corte de energia na sua propriedade. Sendo assim, requer que o presente recurso seja reconhecido e provido e seja julgado procedente dos pedidos constantes na inicial, nesses termos que pede deferimento. Doutor Matheus, você ainda possui 5 minutos, iniciando às 16h48, doutor. Fique à vontade. Mais uma vez, boa tarde. Vossas Excelências, o caso em questão, na verdade, se trata de uma, como a nobre colega já salientou, a questão fática e tudo mais, e o caso em questão versa sobre uma suspensão do fornecimento, no entanto, feita de forma lícita, com base não adimplemento das faturas de março e abril de 2019, Vossas Excelências. Está salientar também que persiste um valor de débitos gerais oriundos de faturas de consumo mensal no montante de R$10.150,76, ou seja, todo esse valor de faturas pendentes, as quais essas faturas o autor não fez o pagamento supostamente por não concordar com esses valores que vinham subscritos nas faturas. No entanto, tanto em sede do primeiro grau quanto em segundo grau, não houve qualquer prova a contrapor o valor dessas faturas e da regularidade desses faturamentos mensais de 2015 até o ajuizamento da demanda. Essa situação, de fato, foi reconhecida pela sentença de mérito, sabiamente pelo juízo ACO, no sentido também de que o autor, hora recorrente, não fez qualquer tipo de reclamação administrativa para questionar esses valores de faturas, certo? E aí, somente questionando agora valores de 2015, somente 4 anos depois.
No recurso nominado também, há certo grau de contradição no que diz respeito à parte que é mencionado que houve um aumento da tarifa em 400%, né, para num segundo momento, o que não procede de fato, observando as próprias faturas, não é cabível observar esse aumento na fatura, até porque a concessionária não pode fazer aumentos individuais, a fatura, as tarifas para o Estado, elas são unificadas. E também, num segundo momento, né, fala sobre esse aumento de 400% de tarifa, mas num segundo momento se diz que, na verdade, houve 400% de aumento da média de consumo. Então, já existe também certo grau de correção. Nas nossas contrações, apresentamos também toda essa fundamentação no sentido de que somente após 4 anos, após a troca desse medidor, com esses faturamentos que consideramos regular, houve certo grau de questionamento dentro de um processo judicial e nunca feito administrativo. Razão pela qual a concessionária entende que o faturamento está correto, o mecanismo de medição está perfeitamente operante e a suspensão foi baseada em faturas em aberto, como dito, em março e abril de 2019. Razão pela qual pugna para que o recurso não seja provido. Temos em que pede deferimento. Obrigado. Bem, doutores. Doutor Francisco, excelência. Senhor presidente, o consumidor, com todas as vênias da sua combativa representante da tribuna, parece estar preso a uma decisão anterior que deu pela irregularidade de aumentos de consumo excessivos em 2015. De fato, houve essa decisão. Mas de lá para cá, como disse a concessionária também por seu advogado em boa sustentação oral da tribuna, não houve qualquer reclamação. Há uma alegação de que se trata de um imóvel rural, onde se reside apenas o vaqueiro e sua família, mas as regras comuns de experiência apontam, como bem observado pelo juiz sentenciante, que essa propriedade pode ter máquinas forrageiras movidas a energia elétrica, bombas hidráulicas movidas a energia elétrica, enfim, equipamentos que são hoje comuns nas propriedades rurais do Estado. De maneira que não é essa mera alegação que me traz verossimilhança na tese autoral. O fato é que não houve essas reclamações exatamente por esses anos todos, e só agora, com o corte, o consumidor buscou a justiça, a meu ver, sem razão, por isso que acompanho, mantenho a sentença de primeiro grau e nego provimento ao recurso, fixando os honorários em 20%, mas com a suspensão da exigibilidade em função da gratuidade. É como voto. Doutor Francisco. Doutora Cléa? Acompanho. Também acompanho o relator, por unanimidade, a turma conheceu e negou o provimento ao recurso. Também, doutor Matheus, um abraço, doutora Isabela. Obrigada. Tarde você. Tchau. Boa tarde a todos. Doutor Matheus, contou a tribuna, é o 2020-0100-3270. Doutor Matheus tem 5 minutos, será 16h33. Excelências, mais uma vez, trata-se de demanda envolvendo recuperação de consumo, certo? Nesse caso em questão, foi utilizado como critério para recuperar os valores anteriores e falada no período de 23 meses anteriores, perdão. A irregularidade deles constatada foi o desvio de energia do ramal de entrada, mais uma vez, puxando aquela analogia de que não é um defeito na medição, no item do medidor, mas sim no cabeamento que fornece energia para ele, para que ele faça essa contabilização de quanto é utilizado dentro do imóvel. A sentença, através de uma reforma, por uma sentença de ED, né, da sentença principal, aplicou, ao ver da concessionária equivocadamente, o parágrafo 7º do artigo 129 da Resolução Normativa 414. O artigo 129 é aquele artigo que fala que dispõe sobre o procedimento a partir do momento em que se encontra uma irregularidade dentro da consumidora. Ocorre que, excelências, como dito, o desvio de energia do ramal de entrada, nesses casos, faculta-se a concessionária, a própria resolução normativa faculta a concessionária a intenção desta de fazer ou não perícia, a não ser que o consumidor, nesse momento, escolha por fazer a perícia. Nesse caso, a concessionária envia. No caso em questão, não houve essa opção, o consumidor não manifestou interesse por perícia. O dispositivo aplicado para dar procedência, né, de reconhecer
a irregularidade do procedimento administrativo, no tocante a esse dispositivo, ele é para quando essa notificação que o juiz notificou, o juiz de primeiro grau disse que tinha notificação com 10 dias de antecedência. No entanto, essa notificação para antecedência é quando o medidor será retirado para a perícia. No momento da inspeção, ele é retirado, involucrado, registrado, e aí é entregue um termo, vocês assim, talvez tenham já pegado demanda desse tipo, quando existe um laudo do ITPS, é feito um termo no qual o acompanhante, o consumidor, é notificado para acompanhar essa perícia que vai acontecer daqui a 10 dias. Né? E aí, nessas situações onde o medidor é retirado para a perícia, no caso, se tem uma perícia nos autos feita pelo ITPS, órgão delegado do Inmetro aqui em Sergipe, e não é o caso dos autos. Então, é completamente desnecessária essa aplicação do artigo 129, parágrafo 7º, né? Tanto pela sua desnecessidade. Como se sabe, essas irregularidades não estão na medição, estão no cabeamento, logo desnecessária a perícia. Nesse sentido, Vossas Excelências, a requerida pugna pelo provimento do recurso, pugna pelo desprovimento do recurso da recorrente autora, bem como requer que seja provido o recurso nominado, interposto pela recorrente, para julgar totalmente improcedente a demanda do equívoco na aplicação dos dispositivos da Resolução Normativa 414 de 2010 da ANEEL. Temos em pedido de deferimento. Muito bem, doutor Deus. Doutor Francisco, Vossa Excelência. Senhor presidente, aqui também não encontrei nenhuma falha na regularidade do procedimento de inspeção. A inspeção se deu na presença de irmão da autora, que assinou o termo de inspeção, assinalou a desnecessidade de perícia, a questão relacionada à notificação prévia, como bem disse o advogado da tribuna, é exigível apenas quando há retirada do medidor para encaminhamento à perícia. E de maneira que eu estou dando provimento ao recurso da concessionária para julgar improcedentes os pedidos e negar provimento ao recurso da consumidora. É como voto, senhor presidente. Doutora Cléa. Doutor Aldo, o senhor poderia votar primeiro? Esse processo eu chamei Vossa Excelência porque pela antiguidade, né, mas eu vou pedir vista esse processo, doutora. Certo, que é porque tá. Normalmente eu esses casos em que eu atuei sempre tiveram essa perícia do ITPS. Isso. É a primeira vez que tive situação sem a perícia. Bom, e doutor Matheus já sabe disso, porque como ele atua aqui, nessa questão da perícia, em verdade, quem preenche o formulário não é o morador, é o funcionário da Energisa, né? Aí não tem segurança nenhuma se foi colocado isso para o consumidor, se ele fez a opção ou não. É um xizinho, né? Na verdade, quando preenche um monte de lacunas, aí xixi no final ele assina. Então, assim, aí eu sempre, nesses casos, eu peço vistas. Então, por isso que eu peço vem na doutor Francisco, e a doutora Cléia, eu vou pedir vistas desses autos, ok? Sim. Vou pedir vistas. Então, doutor Matheus, Vossa Excelência escutou, né? O processo 2020-01270, eu pedi vistas, tá? Pronto, perfeitamente. Muito obrigado, Vossas Excelências. Tenha uma boa tarde. Dando prosseguimento, colegas, 2020-01618. Doutor Nicolas vai reassumir a tribuna agora por um tempinho. Doutor Nicolas... Estou aqui, Excelência. Pronto, é o 2020-01618. Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 16h58. Fique à vontade. Obrigado, Excelência. Saudando novamente essa colega da turma. Excelência, sendo bastante direto, esse é o ponto fulcral desse caso é o seguinte. O autor tem dois contratos, né? Ele tinha um cartão de crédito, que era o final 9030, e um que era o 6337. O número de contratos dele é dividido pelo seguinte: um deles, o número do contrato, é o 13.341.085.000 e o outro é o 13.409.57.88.000. Pois bem, desses dois contratos há uma dívida. Em um deles, ele efetuou o pagamento da parcela do que foi acordado, né? Houve uma diminuição sensível, inclusive, da dívida.
e ele junta. Só que ao entrar com a ação, ele provavelmente fez uma confusão entre esses dois e acreditou que tinha pago um, quando junta o comprovante do pagamento do outro. E aqui, excelências, vale frisar, inclusive trazendo os próprios documentos dele, que ele apresenta na inicial, esses dados específicos do contrato estão presentes. Na folha 12, tem especificamente assim, informante, RG, Hipercard, Itaú, e tem o contrato com o número 850000 no final. Naquele comprovante de pagamento dele, vem assim, dados de conta do contrato, número do contrato, nome do contrato, etc. No número do contrato, pode-se ver que o número é diferente daquele que está inscrito. O número desse que pagou vem com o final 880000. É por essas razões, excelência, que com todas as vênias, ele permanece com uma das dívidas não pagas, razão pela qual a negativação é devida, a confusão possivelmente não tenha sido de má fé, talvez ele realmente tenha se confundido, mas o fato é que, de fato, ele tem um outro contrato, uma dívida, e que, portanto, sendo legítima essa dívida, o banco não pode ser responsabilizado, uma vez que não há qualquer ato ilícito na negativação. É por essas razões, excelência, com todas as vênias ao eventual entendimento contrário do juízo de origem, que se pede para que seja reformada a sentença de origem e que seja afastada a responsabilidade do banco no caso em apreço. Obrigado, excelência. Doutora Rosa, Vossa Excelência. Doutores, doutor Nicolas, colegas, doutor Francisco e doutora Cléia, com a devida vênia, Vossa Excelência, embora eu já tenha citado essa situação no meu voto analisando, mas por dever de ofício, por uma questão de lealdade com a empresa e com o advogado que sustentou, eu vou retirar para analisar mais uma vez especificamente essa alegação que são dois contratos e o débito de um está quitado, do outro estaria aberto. Certo? Não posso trazer na próxima sessão, porque a doutora Cléia e o doutor Francisco não estarão. Aí eu como é que o sistema cata isso, viu, doutor Nicolas? Obrigada, colegas, é retirada. Beleza, retirada de pauta. Abraço. Doutor Nicolas, continua na tribuna. Agora nós vamos 2020-0100-2910, doutor. Vossa Excelência passou os 5 minutos, iniciando às 17 horas e 2 minutos. Fique à vontade. Perfeito, Excelência. Muito obrigado novamente. Excelência, esse caso é um daqueles casos de ilegitimidade do banco. O que acontece? O contrato que a parte autora está reclamando é um contrato que, inclusive, o Banco Itaú sequer atua, né? Que é aqueles contratos de cartão com reserva de margem consignado. Esse tipo de contrato é um contrato específico de bancos como o BMG, não sei se o Banco Pan também atua com isso, mas o BMG eu tenho certeza que sim. O próprio, inclusive, no andamento no INSS, o que demonstra é que o titular, né, a empresa que efetuou esse contrato é o Banco BMG, mas existe uma confusão geralmente montada entre o Itaú e o BMG por conta de uma parceria que já foi encerrada, inclusive, há mais de 4 anos atrás. E aí vale a pena frisar esse ponto. Né? Em 2012, o Banco BMG e o Banco Itaú, pessoas jurídicas completamente distintas, com sócios distintos, de conglomerados completamente distintos, fizeram uma joint venture, uma espécie de, né? Para trazer uma analogia, eles se casaram, vamos dizer assim, e criaram uma filha, que é uma joint venture, que era titularizada na época pelos dois, ou seja, cada um tinha uma parcela na propriedade dessa joint venture, que era o Itaú BMG consignado. Pois bem, essa empresa, né, o Itaú BMG consignado, ela foi extinta, diga-se, a joint venture ela foi extinta em 2016, quando o Itaú comprou toda a porcentagem que era do BMG para si, ou seja, toda essa, como se a filha, vamos dizer assim, mantendo a metáfora, fosse para o Itaú. Só que essa filha, vamos dizer assim, essa empresa, essa joint venture, assim como o Itaú, sempre atuou somente no ramo de empréstimos consignados, né? Não tinha qualquer e não tem qualquer outro
tipo de atuação. Hoje ela, inclusive, se chama Itaú Consignado S.A. É, Vossa Excelência já conhecem, já tem diversos casos nesse sentido. E o Banco BMG seguiu o seu caminho com seus contratos, com seu modo de atuar, completamente distinto do Banco Itaú, sendo uma empresa, volto a frisar, de um conglomerado completamente diferente, com sócios diferentes, não havendo qualquer confusão. Eu entendo, até consigo entender, aqueles casos antigos daquela época em que não se sabia direito com quem ficou a titularidade do contrato, né, uma vez que ambas atuavam juntas, né, no mesma área de atuação, com o mesmo tipo de contrato. Então, é possível, inclusive, que os mesmos correspondentes bancários eventualmente fizessem um contrato com uma, depois com outra, e às vezes até a própria marca específica na logo do contrato muitas vezes vinha com Itaú e BMG juntos. Mas não é o caso dos autos. Nesse caso, eu volto a frisar, é um cartão com reserva de margem consignado, que não é um produto sequer oferecido pelo Banco Itaú. Portanto, com todas as vênias ao autor, com todas as vênias ao juízo de origem, não é possível haver essa confusão. É como se o Banco Itaú, por algum motivo, fosse condenado por uma venda da Magazine Luiza, com quem ele também tem uma relação próxima pelo fato de proceder com Luiza Card e tudo mais, mas são empresas completamente distintas, com ramos distintos, e não poderia, por exemplo, alguém acionar o Itaú por uma compra de um eletro, de uma coisa assim, que não tivesse a ver diretamente relacionado à utilização do serviço do Itaú. Nesse caso específico, volto a dizer, o cartão, esse tipo de contrato não é utilizado pelo Banco Itaú, não é fornecido pelo Banco Itaú, ele é um contrato especificamente do BMG, e o Banco Itaú não tem sequer como trazer aos autos esse tipo de contrato, tanto pela falta de qualquer tipo de relação jurídica entre o Banco Itaú, BMG, Banco Itaú e o Banco BMG, quanto porque esse tipo de contrato, assim como outros, são contratos de questões financeiras, geralmente mais sensíveis, muitas vezes cobertas por sigilo bancário, pela qual não se conseguir simplesmente, senão o próprio judiciário, até mesmo o executivo e outros ramos do Estado não podem simplesmente chegar no banco e requerer esse tipo de contrato, senão com a autorização de um juiz. É por essas razões, Excelência, que se pede seja acolhida a ilegitimidade do Banco Itaú nesse caso, que seja reconhecido a eventual responsabilidade apenas com o BMG, caso a parte autora ingresse, que não parece ser o caso. Aparentemente ela ingressou só contra o Banco Itaú. Reformando, portanto, a sentença nesse sentido. E caso seja ultrapassado, para que, uma vez que seja, né, o Banco Itaú não tenha nem como se defender nesse caso, uma vez que não conhece o contrato, não atua nesse tipo de contrato, que seja afastada a responsabilidade pela falta absoluta, inclusive de ato, quanto mais ato ilícito, uma vez que não efetivou esse contrato. Nessas razões que se pede, Excelência. Muito obrigado. Doutor Nicolas, doutora Rosa, permita-me fazer uma pergunta ao doutor Nicolas, por favor. Por gentileza, doutor Aldo. Doutor Nicolas, eu realmente tenho uma certa dúvida em relação a essa questão, é até operacional mesmo. O senhor muito bem pontuou, são pessoas distintas. Por exemplo, meu cartão é do Itaú, um exemplo, do Itaú. Foi lançada uma compra, né, determinada no meu cartão. Eu ligo para o Itaú e digo, essa compra não é minha, por favor, cancele. E assim, pela minha experiência, quando isso já aconteceu comigo, o Itaú fala, não, eu não posso cancelar essa compra, você tem que ligar para a empresa, e a empresa é que tem que cancelar. Então, veja bem, eu acho que quando o Itaú assume esse procedimento, essa postura, ela passa a responder por essa cobrança devida, porque, na verdade, porque se a empresa lançou uma compra no meu cartão do Itaú, o Itaú lançou, eu, Aldo, liguei para o Itaú e disse, eu não fiz essa compra. O Itaú diz, eu não vou tirar essa compra, quem vai tirar, você tem que ligar para a empresa cancelar. Obviamente, assim, eu estou fazendo essa pergunta, doutor, não é antecipando meu voto, não, até porque o senhor já sabe como eu penso, né? Aqui ninguém é criança, né? Todo mundo aqui é adulto. Só a minha questão é realmente para eu entender a argumentação de exclusão do Itaú dessa cadeia, dessa relação. Porque se a compra foi lançada em indevida no meu cartão, eu digo para o Itaú que eu não quero essa compra, o Itaú diz, eu não vou tirar, você tem que ligar para a empresa. E se eu não tiver contrato com essa empresa? Se for uma fraude? Se lançaram o meu nome de forma fraude? O Itaú está assumindo o risco dessa situação.
Então, tem essa possibilidade hoje de eu ligar para o Itaú e dizer cancela essa Copa que eu não fiz? Minha pergunta é essa, para Vossa Excelência. Excelência, eu estou entendendo minha colocação. Entendeu? Uhum. Entendi, entendi. É, assim, já adiantando, não me parece ser o caso dos autos, mas nesses casos específicos, o que acontece é que é feito um procedimento chamado chargeback. Né? O que acontece? O Itaú atua como uma espécie de representante da parte, junto à bandeira do cartão. A bandeira do cartão aciona essa empresa que teria feito a compra, e aí é feita uma mediação interna entre a empresa e o Itaú, no caso, representando o consumidor. Salvo engano, já teve algum caso, não me lembro se foi aqui na turma ou se foi nas câmaras cíveis, em que a própria empresa reconheceu que de fato havia cobrado em duplicidade, e aí antes mesmo do ingresso com a ação acabou sendo devolvido, ou antes da citação, se não me engano. E aí foi feita a devolução, mas de fato assim, uma vez que o Itaú pague, uma vez que a compra é feita com chip, quando a compra é com chip, só se a empresa admitir. Quando a compra é feita pela internet, né, ou seja, não tem um chipzinho na fatura, essa compra, assim, o Itaú adota por liberalidade admitir que o consumidor tem a razão, né, mas apenas nas compras que não são feitas com chip. Quando é feito com chip, aí é feito esse procedimento de chargeback. Se a empresa reconhecer que de fato houve alguma fraude, esse valor é devolvido. Inclusive, a empresa tem que devolver também o dinheiro para o Itaú, né, uma vez que não teria direito. Então, pago. Perfeito. Obrigado. Doutora Rosa, desculpe. Nada, excelência. Vontade, doutor Aldo. Doutor Nicolas, por gentileza, o senhor fez a sustentação do processo 2020-01-2910? É esse que Vossa Excelência está sustentando? O que nós chamamos agora? 2020-01-2910. Então, foi essa a sustentação, né, doutor Nicolas? Eu vou explicar ao senhor a pergunta. Porque, efetivamente, nós todos julgadores temos muito cuidado ao proferir os votos, mas pode haver um equívoco. Excelência, senhor... já sei qual foi exatamente o equívoco, excelência. Eu me baseei fundamentalmente num recurso. Deixa eu ver se eu não me equivoquei aqui. Deixa eu só esclarecer o senhor, porque da minha pergunta, para ver se facilita. É porque o senhor peremptoriamente afirmou que não tem nenhum documento do Itaú consignado, salvo o melhor juízo, eu entendi isso, peremptoriamente. Do BMG, isso, do BMG. Não, espera aí, o requerido é o Itaú consignado. Banco perfeito, Itaú sim. Consignado S.A. Pronto. A sustentação de Vossa Excelência, salvo o melhor juízo, foi para dizer que o Banco Itaú consignado... tem a ver com esse processo. Eu me equivoquei pelo seguinte. Nós temos, na verdade, alguns contratos que foram juntados aos autos, mas sim. O ponto é que existe, dentre os contratos que ela reclama, tem um contrato do Bradesco e tem alguns que são do BMG. Né? E em relação a esses do BMG, que é o principal desse recurso, principalmente, era essa ilegitimidade passiva. Né, do BMG do Banco Itaú consignado. Do Banco Itaú consignado em relação a esses contratos. Se eu não me engano, deixa eu me ver aqui. O contrato do BMG tem um que é final 2017, tem um que é final 22-017. Certo. O que acontece? Esse processo tem alguns documentos do BMG, mas inúmeros documentos, inclusive cobranças, negativações, todos do Itaú consignado. Inúmeros. Eu fui olhar porque, efetivamente, por mais cuidado, nós somos absolutamente falíveis. Meu Deus, será que aconteceu que foi o BMG e por uma questão de ser não, falível? Não, perdão, excelência. Eu peço perdão por não ter deixado claro isso. Na verdade, existem alguns contratos do banco Itaú, que foram, inclusive, juntados, mas o principal, pelo menos o que está no bolso, inclusive, do recurso, é que também fomos condenados em relação a esses contratos do BMG, né, e principalmente por eles, porque a gente sequer juntá-los e comprovar sua legitimidade. A gente tem como comprovar a legitimidade dos nossos.
que foi juntado, tem uma relação toda de contratos que foram renegociados. Mas em relação a isso do BMG, que fundamenta também a condenação, nós não podemos juntá-los e por isso fomos condenados, inclusive num valor razoável do ponto de vista do dano material. É nesse sentido, Excelência. Eu acabei não frisando também a parte dos nossos contratos, mas no bojo seria isso, né? Se nós, em relação a esses outros contratos que nós não tivemos qualquer tipo de relação, nós não poderíamos responder. Em relação aos nossos, eu confio que eles já estão devidamente justificados, comprovados nos autos, inclusive com o RG da própria autora, não havendo por que qualquer prejuízo em relação a eles. Mas em relação aos BMG, sim. Em relação aos BMG, entendo que a gente foi condenado indevidamente nesse sentido. Obrigado, Sainz. Obrigado. Doutor Nicolas, obrigada pelo esclarecimento. Com toda a vênia e o entendimento de Vossa Excelência, doutor Nicolas, eu entendo que o recurso há de ser conhecido e desprovido, mantida a sentença pelos próprios fundamentos. É como voto, com toda a vênia e o entendimento de Vossa Excelência. Doutora Cléa. Acompanho. Também acompanha a luz relatora, por unanimidade, a turma conheceu e negou o pagamento do recurso. Muito obrigado, Nicolas. Obrigado. Saúde a todos. Olá. Bom final de semana. Bom. O senhor também. Obrigada, doutor. Doutora Cristiane Todeschini, por favor. Doutor Francisco e doutora Rosa, o processo 2020-01621, aquele que havia dois recursos, eu só tinha feito a menção a um deles, entendeu? Já fiz a alteração, viu? Pode votar de novo, tá? Bem, colegas, o 2020-01-3221, doutora Cristiane já está aí na tribuna virtual. Seja bem-vinda, doutora. Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 17h17. Fique à vontade. Boa tarde a todos. Os dois processos em que irei sustentar tratam da mesma matéria, licença especial de policial militar, que já se encontra na reserva. Pedido de indenização, conversão em pecúnia da licença especial não gozada durante a atividade. Peço bem para trazer um precedente dessa turma recursal da relatoria do Francisco, julgado dia 13 agora, de outubro, o processo, o recurso nominado número 2020-01-8687. Nele, a unanimidade, os membros dessa turma recursal, reconheceram a improcedência do pedido da conversão em pecúnia da licença especial do policial militar, observando que a legislação que rege a matéria, tanto o Estatuto dos Policiais Militares, que era a Lei 2066, de 76, quanto a Lei 278, a Lei Complementar 278, de 2016, não autorizam a indenização ou a conversão em pecúnia da licença especial quando o policial militar encontra-se já na inatividade. O caso dos autos, dos dois julgados agora, são idênticos ao do julgado a que me refiro como precedente. Nos três casos, né, os policiais militares foram para a reserva a pedido. Nos que estão em julgamento agora, em janeiro de 2016 e em fevereiro de 2018. Portanto, ambos já encontram-se na reserva, e a transferência foi feita a pedido. Na legislação que rege a matéria, faço observação que o artigo 64, que trata da licença especial no Estatuto dos Policiais Militares, no seu parágrafo 9, diz o seguinte, que em tempo hábil, antes da passagem para inatividade, é que poderia ser deferida a licença especial. Da mesma forma, com a Lei Complementar 278, de 2016, a conversão em pecúnia da licença especial foi expressamente vedada, e o artigo 8º da Lei Complementar 278 prevê o seguinte,
que a licença especial é de gozo obrigatório pelo servidor militar em atividade, vedada a sua conversão em indenização. Eu peço vênia para ler um trechinho do voto de Vossa Excelência, doutor Francisco, que ele relata o seguinte, abre aspas, no caso em tela, entendo a improcedência do pleito, uma vez que o tempo do início da vigência da Lei Complementar 278 de 2016, o apelante já se encontrava na reserva, no caso dos autos, desde janeiro de 2015. Crise-se que a sua passagem para a reserva remunerada se deu a pedido. Logo, não se pode permitir a retroatividade da referida lei complementar para atingir situação jurídica do recorrente. E o doutor Francisco traz um precedente na jurisprudência do TJ, da relatoria do desembargador Roberto Eugênio Caporto, julgado em dezembro de 2019, apelação civil 2019-00717-341, no mesmo sentido, isto é, da impossibilidade da conversão em pecúnia, quando o militar já se encontra na reserva e está a pedido. Nesses termos, o Estado de Sergipe pugna pelo provimento do recurso nominado, reformando a sentença de piso, seguindo o entendimento recente dessa coluna turma recursal proferida agora no dia 13 de 10 de 2020. Doutor Francisco, Vossa Excelência. Senhor Presidente, para uma análise melhor desses dois casos, a doutora já está sustentando pelo outro também? Sim, que há dois casos da mesma matéria. Os casos são idênticos, assim. Eu peço vênia aos colegas para retirar de pauta os dois. De suplência. Peço vênia para retirar de pauta os ambos. Perfeito. Retirar de pauta os dois processos. Obrigada. Doutora Cristiane. Tchau. Doutora Cristiane, 2020-0132-21, 2020-0139-92, retirada de pauta. Ok. Obrigada. Boa tarde. Um abraço. Colegas, doutor Rafael Oliveira Pereira, por favor. Uhum. Doutor Rafael? Boa tarde. Boa tarde, doutor. Colegas, 2020-0101061. 2020-0101061. Doutor Rafael, por 5 minutos, iniciando às 17h22. Fique à vontade, doutor Rafael. Inicialmente, gostaria de cumprimentar a Vossa Excelência, em nome dos membros da turma recursal, servidora presente e demais colegas advogados presentes nesse ato. Pois bem, trata de uma ação de indenização por danos materiais movido pelo recorrente em face da empresa Uber, em virtude de ter deixado um aparelho celular dentro do veículo devidamente habilitado pela empresa Uber. Esclarece que, após o desembarque, o recorrente entrou em contato com a empresa, com a plataforma, né, informando que havia esquecido o aparelho e que estava rastreando esse aparelho através do aplicativo Buscar. E aí, com esse rastreamento, ele conseguiu ver que o aparelho, no momento que ele esqueceu o aparelho, até o momento que o aparelho foi desligado, ele percorreu durante 3 endereços, durante as viagens do Uber. Em sede de contestação, a empresa ela alega, de forma resumida, a ilegitimidade passiva, a ausência de responsabilidade e de ato ilícito e culpa exclusiva do consumidor. Acontece que, na sentença, foram usados argumentos que são totalmente desconformes com o que foi apresentado. Onde é apresentado na sentença até hipóteses que não foram nem discutidas durante todo o processo e através das provas. Assim, como foi mostrado no processo pelo aplicativo Buscar, o aparelho permaneceu durante todo o tempo e todas as viagens realizadas pelo motorista dentro do carro. Ou seja, deduz que o aparelho não saiu, um terceiro não pegou, um passageiro não pegou esse aparelho e desligou. Dessa forma, eu entendo que não houve uma tensão nas provas juntadas nos autos.
A empresa, ela bate tanto na contestação quanto na fase de recurso a parte da legitimidade passiva. Cabe destacar que no momento que uma empresa ela vincula sua plataforma, um produto, serviço, no qual toda transação desse serviço ele é realizado no próprio aplicativo e não com o terceiro, que é o prestador de serviço, configura sua responsabilidade e sua obrigação de indenizar pela falha que é prestada nesse serviço. Então, quando, como é de conhecimento de todo mundo, quando eu peço uma viagem no aplicativo, eu faço a viagem direto, eu peço o aplicativo, a viagem direto ao aplicativo do Uber, não ao motorista específico. O motorista, ele vem de forma aleatória, depende da localização que você está. Então, essas são as considerações pertinentes que eu entendo, assim, querendo reformar a decisão de primeiro grau, no qual indeferiu todos os pedidos inicial, para que possa indenizar a empresa recorrida, possa indenizar o recorrente por danos materiais e a condenação de honorários advocatícios. Essas são as considerações apresentadas. Doutor Rafael, muito bem. Pela objetividade da sustentação de Vossa Excelência. Bom, Rafael, veja bem, nessas questões de Uber, de táxi, de aplicativos, aqui, pelo que eu venho observando aqui do julgamento aqui da Câmara Municipal, nós levamos em consideração aquilo que ordinariamente ocorre, né, dia a dia, né, que é comum ocorrer, mas nós nunca podemos nos afastar daquilo que vincula, que dá legitimidade, em tese, às nossas decisões. Né? No caso, a fundamentação com base naquilo que está nos autos. Não sei, eu procurei, pode até ser que eu não tenha visto, se Vossa Excelência tiver essa informação, pode me dar aqui agora, eu retiro de pauta aí e reanaliso, mas eu não encontrei nos autos nem print, nenhuma informação desses três locais que o celular, que o senhor disse que o sistema de busca indicou que esse, após terminar a corrida do seu cliente, o celular foi verificou nesse aplicativo que ele parou em três localidades e tal. É uma alegação, não duvido disso, mas eu não tenho como fundamentar a minha decisão nessa alegação. Não sei se o senhor entende o que eu quero passar para a Vossa Excelência, mas a questão é que não temos a prova de que da presença do aparelho celular no carro do Uber. Está nos autos os prints eu procurei. Tem um roteiro nos autos. Eu vi um roteiro, sim, nos autos. Em que parte? Não foi agora, não. Eu vi mais cedo. Vou te passar aqui agora, só um minutinho. Na inicial não tem. Né? Não. Tá aqui, ó. Tem o BO, tudo certinho, mas... Aqui, na página 95. É no recurso, é? Isso, não, está na impugnação. Está na impugnação. Na página 94 tem a nota fiscal do valor do aparelho. Não, já vi, já achei aqui. Nossa, são três endereços que passou e cortou. Aí, após ele muito tempo questionando com a Uber e sem ter uma informação, aí, quando foi já no final da tarde, desligaram o aparelho. Ou a bateria acabou, entendeu? Até porque depois da... A já veio a sentença. Isso.
Ele sequer, né? Mas eu não estou vendo o impacto desse documento na questão. Porque, na verdade, comprovar que se for um carro é uma coisa. Isso. No momento que ele viu que esqueceu o celular, ele começou a fazer um rastreamento. E nisso ele já entrou em contato com a plataforma. Então, normalmente, a Uber ela entra em contato com o motorista e já alerta o motorista, informa o motorista que foi esquecido o aparelho ou qualquer bem, bolso, que for dentro do carro. Então, essa prova de que o aparelho ele manteve dentro do celular do carro mostra que ficou durante muito tempo no carro. Então, doutora Cleide. Então, durante todo o percurso, o aparelho esteve dentro do carro, o motorista ele foi notificado pela Uber que, da perda e não foi entregue esse aparelho, entendeu? Com certeza. Agora, eu não vi foi essa notificação da perda dentro desse percurso. Não viu o que, Cléa? A notificação da perda dentro do recurso é que eu não vi. É porque a Uber não apresentou para a gente. Eu vi o percurso, mas eu não estou vendo a notificação que tinha acontecido durante esse percurso, que tinha chegado ao motorista essa notificação. Mas é porque a Uber, ela, em sede de contestação, ela só pega que a empresa, ela, o motorista continuou fazendo várias viagens, só que ela não mostra, ela não junta nada, entendeu? Mas é normalmente, esse é o procedimento que é feito quando você vai no aplicativo, na plataforma mesmo, e anuncia que foi perdido algum aparelho, algum objeto dentro do carro. Doutor, onde é que está o anúncio que houve a perda do objeto? Na verdade, tem o BO, né? Isso. Não, mas eu estou perguntando o seguinte, enquanto o objeto estava dentro do carro, que ainda o motorista passou, ainda continuou trabalhando em três endereços, outras pessoas estavam entrando e saindo no carro. Isso. Mas, assim, o motorista possivelmente não estava vendo esse aparelho, vamos dizer. E o passageiro esqueceu no banco de trás. Durante esse percurso, enquanto o aparelho estaria no carro, que está essa comprovação aí, a comprovação que o consumidor comunicou ao Uber, a questão é essa. Para a gente identificar se é só culpa do consumidor ou se é também culpa do Uber, do motorista. Eu não vi esse comunicado. Aqui o comunicado, doutora, está aqui, ó. O comunicado direto com a Uber, essa informação sobre o dispositivo. Começou aqui, ó, no primeiro registro foi dia 9 de abril, e a última visualização dia 23, que é o que demora. Então, que folha? Comunicado que folha? Durante a ocorrência. Sim, esse comunicado, ele, na verdade, a Uber ela tinha que apresentar, porque no momento que você encerra a sua corrida, você não tem mais acesso ao que você enviou sobre o motorista. É tanto que a única coisa que a Uber, ela, na contestação, ela alega que houve realmente outras viagens, só que ela não demonstra quais foram os percursos, e nós, e eu, na impugnação, eu mostro que houve um percurso e que foi apresentado, porque o aparelho ficou... Não, doutor, na verdade, a doutora Cleta está apontando é o seguinte, vamos até admitir que se demonstra que esse celular ficou no carro, nesses três pontos que o senhor falou, né, eventualmente, mas como em tese, né, por isso que a doutora Cleta está perguntando, não havia a informação, né, ao motorista de que o passageiro determinado teria esquecido esse aparelho no carro, o motorista estava despreocupado e alguém pode ter pego esse aparelho. A questão, acho que é essa que a doutora Cleia está pontuando. Até que momento o motorista tomou conhecimento de que alguém havia esquecido um objeto no seu veículo. Então, como eu não tenho visto ainda, doutora Cleia, essa até desculpa aos colegas, uma falha minha, eu vou retirar de pauta, certo, professor, aceitação, e outros que nós traremos, né, com o doutor Francisco e a doutora Cléber, mas vou marcar depois uma sessão só para isso, esse processo que foram retirados de pauta e pedindo vistas. Eu vou marcar esse processo. Certo. Ok? Ok, obrigado. Um abraço. Boa tarde. Boa tarde. Doutora Fernanda. Boa tarde, excelências. Tudo boa bem? Boa tarde, Fernanda. Seja bem-vinda à tribuna. Vossa Excelência possui 5 minutos, iniciando às 17h34. É o processo 2020,
0100-3677. Fique à vontade, doutora. Certo. Gostaria de saudar a todos, primeiramente, vossas excelências, os serventuários e todos os colegas que estão presentes. O presente caso é bastante simples. Eu estou pela recorrida empresa MaxServe e o autor pleiteia danos pela retenção de um cheque que nunca esteve em posse da requerida e hora recorrida. Ela apenas é uma empresa de cobrança que atuou, no caso, como mandatária dos credores, Banco Cacique e Omnis, no cumprimento de seu dever por prestar serviços de cobrança, mas nunca obteve nenhum título de crédito em sua posse, já que essa não é a forma que atua habitualmente. Mais especificamente, no caso, ela realizou a cobrança das três últimas parcelas que foram inadimplidas à época do envio, que no caso do Banco Cacique foi no início de 2015 e o Banco Omni reenviou as parcelas no final de 2018. Então, em nenhum momento os títulos de crédito foram enviados, apenas as cobranças foram requeridas, a empresa foi contratada para realizá-las e efetivamente as realizou no cumprimento do seu dever. Inclusive, o próprio autor apenas acosta aos autos os boletos de cobrança que efetivamente foram enviados pela atuação da recorrida e também uma tela que demonstra o título, porém sem nenhum nome da recorrida, demonstrando que realmente ela nunca esteve em posse do título de crédito. Então, justamente em virtude de não ter trazido o mínimo lastro probatório, se eximindo do seu dever de demonstrar e provar os fatos constitutivos de seu direito, conforme preceitua o artigo 373, inciso 1 do Código de Processo Civil, e por ser completamente ilegítima, já que nunca esteve em posse do título, eu pleiteio que seja mantida em procedência e não acolhido o recurso. Muito bem, doutora Fernanda, parabéns pela objetividade. Né? Muito obrigada. A senhora foi muito, muito honesta, né, na colocação, né? Mas eu, com todas as vênias, a Vossa Excelência, eu entendo um pouco diferente nesse aspecto, que, em verdade, o que restou demonstrado é que houve um acordo, né, entre a empresa e o cliente fosse realizado no pagamento da dívida. Né? Na medida que esses pagamentos fossem realizados, os cheques seriam devolvidos. Né? Embora o cheque não estivesse na posse da empresa, MaxServe, né, ela estava indo em nome do titular da dívida. E nenhum cliente iria, assim, na minha visão, efetuar um pagamento com uma terceira pessoa se não tivesse a certeza de que, após o pagamento, ele iria receber, né, o cheque, que seria a comprovação daquela dívida. Então, embora realmente a empresa não estivesse, né, na posse do título de crédito, ela assumiu a responsabilidade de efetuar essa devolução quando assumiu o compromisso de fazer a cobrança, né, porque senão o cliente teria que cobrar, né, fazer o pagamento e depois cobrar do banco ou de quem estivesse na posse dos cheques. Então, com essas considerações, que eu, com todas as vênias que Vossa Excelência merece, eu entendo que havia, assim, a necessidade de devolução, né, dos cheques, e até porque a empresa estava agindo em nome, né, do credor, e eu dou provimento ao recurso, determinando a devolução, né, do cheque 047133, no caso 10 dias, e fixando o valor do dano moral em R$3.000, com meu voto. Doutora Cléa? Acompanho. Doutor Francisco? Acompanho. Muito obrigado, colegas. Doutora Fernanda. Obrigada a todos. Como conheceu e deu provimento. Um abraço. Boa tarde para a senhora. Boa tarde. Doutor Everton, retorna aqui à tribuna. Doutor Everton? Estou aqui, doutor. Muito bem, doutor Everton, Vossa Excelência possui o 2020, colegas, 0100-4167. 2020-0100-4167. 5 minutos, iniciando às 17h39. Fique à vontade, doutor Everton. Boa tarde, doutor. Reitero meus cumprimentos. Doutor Aldo, esse é aquele que eu sustentei de maneira equivocada. É, aí eu vou reiterar as razões. Eu acho bom entrar, porque, por exemplo, esse aqui eu não estou na composição, naquele carro, entendeu? Sim. É bom relembrar isso aí, colega. Joia. Vamos lá. Bem, fique à vontade. Vou ser bastante objetivo. Trata-se de ação bastante conhecida, já perante essa turma.
onde o consumidor ele alega possuir vínculo com a empresa somente na modalidade pré-paga. Entretanto, no curso do processo, além das documentações de seu sistema, a empresa encarta no presente processo o contrato assinado entre as partes. Por esse motivo, pugna pela manutenção da sentença que julgou improcedente, pugnando ao final pelo provimento e provimento do recurso. É o que se espera. Doutora Rosa. Está vendo, doutor, que o senhor juntou o documento, podia ficar tranquilo. É que eu assino a parte demandante, juizado especial, direito do consumidor e processual civil, serviço de telefonia, pedido de desistência da parte autora após a apresentação de contestação e contrato pela parte demandante. Manifestação da parte ré no sentido de não aceitação do pedido de desistência e resignação quanto à condenação pela prática de litigância de má-fé. Agir temerário e desleal, sentença mantida pelos próprios fundamentos, recurso conhecido e desprovido. Por uma questão de lealdade, doutores, aos senhores, aos jurisdicionados, aos advogados e às partes, há um enunciado 90 do FUNAGE que dispõe o seguinte: a desistência da ação, mesmo sem anuência do réu já citado, implicará a extinção do processo sem resolução do mérito, ainda que tal ato se dê em audiência de instrução, salvo quando houver indícios de litigância de má-fé ou lide temerário. Eu tenho entendimento de que, após apresentada a contestação, ainda que o autor peça desistência, a empresa há de anuir com essa desistência. Porque senão fica muito fácil o réu, o autor, olha os documentos, olha o contrato, olha o que for, existe, quiçá, desiste para de outros documentos para entrar com ação. Então, eu não permito, embora tenha colegas que a qualquer tempo entenda que em juizado especial pode desistir, eu tenho essa exigência. E mais, quando apresenta a defesa, apresenta documento e diz, agora eu não vou mais. Eu quero a desistência, é que eu não homologo. No caso, em apreciação, o julgador de primeiro grau, para mim, foi extremamente feliz ao condenar por litigância de má-fé. É como voto. Muito bem, doutora Cléa. Microfone, Vossa Excelência. Acompanho. Doutor Francisco. Também, presidente. Acompanho. Então, por unanimidade, a turma conheceu e negou o provimento do recurso, doutor Everton. Dando prosseguimento, Vossa Excelência continua na tribuna. É o 2020-0100-26-2639. 5 minutos, iniciando a 17h42, doutor. Vontade. Pronto, se o senhor me permite, esse eu vou acompanhar a leitura do voto, Vossa Excelência. Doutora Rosa, dê seu show. Ele não é um show mesmo. Não faça isso com baiano, não, porque vocês sabem que baiano não nasce, e não morre, sai de cena, né? Então, recursos inominados, direito do consumidor, em cadastro de inadimplentes. Negativação indevida, contratação não comprovada nos autos, parte requerida não fez prova modificativa, extintiva ou impeditiva do direito da pretensão autoral, artigo 373.2 do CPC, falha na prestação do serviço, responsabilidade objetiva, dano moral em re ipsa configurado, quanto indenizatório, majorado para o patamar de R$7.000, sentença reformada, recursos conhecidos, sendo o autoral parcialmente provido e o defensivo desprovido. É como voto. Doutora Cléa? Eu devido só com relação ao valor, que eu voto pela redução para R$5.000, que eu considero adequado, e o parâmetro adotado lá nas varas civis, onde eu atuo, e nas câmaras civis. Tranquilo, eu acompanho a ilustre relatora, né, tendo visto o meu entendimento também. Unanimidade da turma conheceu os recursos, a maioria manteve a sentença conforme lançada. Um abraço, doutor Everton, até mais. Olá, bom trabalho a todos. Doutora Viviane, um abraço, Everton.
Doutora Viviane Santos Menezes. Muito bem, doutora Viviane. Já apareceu aí já, né? Eduarda Graça. Muito bem. Colegas, é o 2019-010 10238. 2019-010-10238. É uma continuação de julgamento, doutora Alda. Eu já fiz a sustentação. Foi? Foi, fiz. Doutora Rosa. Isso. A semana passada, não foi, doutora Viviane? Isso, doutora Rosa. Isso. Então, pronto. Doutora Rosa, fica à vontade. É só ler realmente. Recurso inominado do demandante, juizado especial cível, direito do consumidor, ação de reparação por danos morais, compra de ingressos do show de Sandy Júnior, discussão recursal limitada à análise do acolhimento do pedido de indenização por danos morais configurados, quanto indenizatório fixado em R$2.000, adequação do valor dos parâmetros com os parâmetros desse colegiado, sentença reformada, recurso conhecido e provido, e mais uma vez, reintegra. O doutor Francisco já falou, doutora Cléia em outro momento, doutor Aldo, ainda nessa sessão, a importância da sustentação oral e uma sustentação amarrada, bem feita, que cite até precedentes nossos. Doutora Viviane, a senhora conseguiu reverter o julgamento. Obrigada, doutora. Muito obrigada pelo trabalho de Vossa Excelência. Eu que agradeço. É como voto. Recurso conhecido e provido, condenação em R$2.000. Acompanha. Também. Está sem microfone, presidente. Seu microfone está desligado. Está vendo? Eu esqueci completamente, valeu. Então, por unanimidade, a turma conheceu e deu provimento ao recurso nos termos do voto da relatora. Obrigada. Um abraço, doutora. Doutora Luciana? Estou aqui. Doutora Luciana, no Serasa, né? Isso, doutor. Boa tarde. Quanto tempo, doutora? Seja bem-vinda aí. Pois é. Bem, colegas, é o 2020-01-1961. Doutora Luciana passou 5 minutos, iniciando às 17h48, doutora. Fica à vontade. Tá. Boa tarde a todos. Meus cumprimentos a todos os ilustres presentes aqui nessa turma recursal. Eu vou ser bem breve, excelência. Nós só estamos pedindo, nós estamos pelo recorrido, pelo Serasa, pedindo a manutenção da sentença que condenou ao pagamento de R$3.000 por danos morais, certo? A gente alega que esse valor já é suficiente para a reparação desse dano que não foi tão grave, segundo a empresa, né, na nossa tese, seria uma negativação, sendo que ele alega que não houve a comunicação. A negativação, ele não questiona a negativação, só alega a questão da comunicação. A gente trouxe na defesa de que ele havia sido comunicado da outra negativação que ele tinha com a empresa TIM e que não haveria necessidade dessa nova comunicação dessa empresa que seria agora a Caixa Econômica Federal, dessa nova negativação dele. Fomos condenados ao pagamento de R$3.000 e nós só estamos aqui mesmo pedindo a manutenção da sentença com a condenação pela empresa de R$3.000 ao pagamento de danos morais. Pede deferimento. Bem, doutora Luciana, parabéns pela objetividade. Felizmente, eu penso de forma diferente, Vossa Excelência, né, com todas as vênias, Vossa Excelência sempre merece. Na verdade, uma das poucas obrigações que o Serasa tem é informar o cliente, notificar, informar que o nome dele vai ser negativado, né? Se o Serasa agiu corretamente em uma negativação anterior, né? Não pode, né, com todas as vendas que Vossa Excelência merece, utilizar a notificação para a negativação anterior para, né, tentar adequar a essa questão. A questão do dano moral é subjetiva, cada magistrado pensa de uma forma, né? Eu penso que o valor deve ser um pouco mais elevado. E, no caso, também, né, é uma questão simples, como foi a falta de negativação, coisa rara de acontecer, porque a Serasa antigamente era muito condenado em relação a isso, mas melhorou. São poucas as condenações, acontece, né, agora falha. Eu vou fixar em R$10.000, né, dá provavelmente fixar em R$10.000. É como eu voto. Doutora Cléa.
Doutora Cléia, o microfone. Doutora Cléia, o microfone. Só confirmando o meu processo, é 1961, isso, né? 1961. 2020, 0100, 1961. Só confirmar aqui o valor, por favor. É questão do valor aqui. Sim. Não, eu divido do valor, eu voto pela manutenção da sentença, tá? Pois não, doutor Francisco? Senhor presidente, eu sigo a divergência, porque no caso aí é a ausência só da notificação. É uma conduta que causa menos estrago, digamos, do que a negativação em si. Como eu parto dos 5 mil da negativação em si, por coerência eu fixo num valor menor, se a obrigação é de mera... se o inadimplemento é o dever de notificação. Lembrando, como Vossa Excelência acabou de dizer, que é uma falha já rara em relação ao decreto demandado. De maneira que não precisa haver uma punição mais severa. Me parece que o serviço já se padrou e esse é uma falha que acontece com qualquer atividade. É como voto. Por unanimidade, a turma conheceu do recurso, a maioria manteve a sentença nos termos do voto divergente. Um abraço, Luciana. Obrigada, tchau. Colegas, prazer imenso vê-los. Doutora Cléide, doutor Francisco, acho que é o último dia, né? Não entrar em férias. Eu e Rosa, temos mais um ainda. Infelizmente, não entrarei de férias, senhor presidente. Não. Mas voltarei para sexta, Silvia. Pode falar, Cléia. Fique à vontade. E quando é que a gente se encontra de novo para esses votos? Porque dezembro vocês estão de férias, não? Não. Eu tô. A gente marca, isso aí se preocupa. Marca nem que marque para fevereiro, janeiro, mas vai marcar, viu? Já estou de férias. Tá bom, prazer em vê-los. Hoje eu estou um pouco Cléia, mais... Fiz um elogio, mas vou fazer novamente aqui, porque você ainda está presente. Tocante o seu esforço em não derrubar a sessão, não prejudicar a sessão, apesar do percalço familiar hoje. É realmente digno de registro e de louvor. Oh, obrigada. Menina, a gente estava com... esse câncer apareceu nela durante a pandemia. Naquela época do auge, todo mundo trancado. A gente não via, né? Ela ligava para mim. Cléo, estou com caroço. Minha boca está muito doce. Deve ser a gordura, a bichinha. Meu pai teimou. Ele ligou para a filha de Rubinha. A filha da minha viu a foto, já no dia seguinte já foi para a ultrassonografia, já identificou esse linfático aí. Aí teve que fazer uma cirurgia no auge de tudo. E a gente vem adiando essa quimio por causa da pandemia. Aí começou hoje. Vai dar tudo certo. Com fé em Deus, vai dar tudo certo. Ah, obrigado, prazer enorme vê-los. O melhor de tudo é vê-los. Para mim, o mais difícil. Além dessa dinâmica, é lidar com o volume e a limitação, e a gente está vendo os documentos, né? Eu fiquei tentando ver, da primeira sessão, eu fiquei na sessão virtual, eu fiquei tentando abrir as sentenças, os recursos de todos os processos, mesmo que eu não era relator, e, sinceramente, semana passada, eu fiquei arrasada, não sei, depois eu disse, não, Cléber, é assim, assim, porque quando eu vi que a gente, dos 28 que a gente levou, a gente tirou um 7 para poder rever. Aí eu fico a imaginar, naqueles 550 da sessão, quantos pode acontecer isso, né? Mas paciência, você faz parte da história, né? Já que a gente lida com o volume mesmo. Mas eu fiquei muito preocupada. Saio assim com vocês, mais aliviada. Quem está de férias também? A gente se encontra na praia, que amanhã eu tô de férias. Oh, que coisa boa. Fiquem com Deus. Um prazer, Chico, trabalhar com vocês. É um prazer encontrar vocês. Me desculpem por essa atrapalhação. Não, foi tudo ótimo. Tchau, Alba. Tchau. Tchau. Tchau.